Boa noite, boa noite comunidade. Salve. Hoje tenho a honra de receber o Renato 3 8ão, que Eu sei que depois das últimas eleições ele ficou meio traumatizado com o sobrenome, né, Renato? Não, por você. Como é que chama? No... O meu sobrenome último, o meu último nome é nome de um perdedor. É Rodrigues, né? Isso? Que é o sobrenome mais comum na América Latina. Rodrigues é filho de Roderick. Roderick foi o cara que perdeu em Guadalete em 711, não é isso? Ele perdeu uma batalha que fez a gente ser escravo, ter que fornecer nossos filhos como escravos sexuais durante 790 anos aos islâmicos, né? Os meninos passam nuco e as meninas passam esposa. Então, tipo assim, porra, pior do que isso, não é? Não? É, não tá falando é? do Rodrigues, tá falando do outro sobrenome. Pô. É isso, mas. A, a, o, tem um lugar que chama Moedo, que tem menos de 100 pessoas lá. A Galícia é um exemplo de lugar, tipo a Irlanda, que é um exportador de gente há 500 anos, velho. Lá na Espanha? Você, é. que região da Espanha vieram seus ancestrais? É, uma parte veio de Múrcia, a outra veio de, de, de uma cidade chamada Ojeda, que é próxima a Sevilha. Você foi passear lá, conheceu? Ainda não. Eu, eu nunca saí do Brasil. não que eu te falei que vai ganhar mil, mil, mil reais minutos? meu. Você sabe quem é Rafael Nogueol, que eu lhe falei? Que, que vai ganhar mil reais meu, que eu apostei com ele que Lula não ganhava, ele disse que Lula ganhava. Ele passou, inclusive, um, um período lá na Galícia, aprendeu a, a fazer o negócio do, do Ramon, né? Ramon de, o do, do, que bota no, no porão da casa do, do, do negócio. Ele teve experiência de fuder com a avó dele lá na Galícia também. Inclusive, outra galega da comunidade, era aquela advogada, porra, que se meteu com várias pirâmides, trabalhou até pra empíricos, porra, e mandava comprar tin-link, como era o nome dela? Era. Porra, Emilia esqueci o nome da Campos. mulher. Emília? Não, não, essa aí não. Aí não, aí não. Porra, aí você também tá jogando pesado demais para mim, que porra é essa? Aí não. Aí não é a única não, advogada que eu conheço dessa Não, não pô, teve uma outra dela. aí que era galega também, que que porra se meteu. Teve várias galera da comunidade lá que vieram de lá. Ó, é isso. Eu já conheci a moeda de pai, e mãe, de... pai e mãe em Salvador. Eu já conheci a moeda de pai e mãe de Salvador, que não era meu parente, porra. Não, É relativamente comum. A questão até. é a seguinte, é, na maioria dos lugares do mundo, até 500 anos atrás, as pessoas eram conhecidas por patronímicos. As pe... Era filho de não sei quem, não é isso? Não era filho de não sei quem? É. Até hoje na né, Islândia, todo mundo é alguma coisa Johansson Peterson, porque é filho de Peter, né? A, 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 a Islândia até hoje segue o um sistema de patronímico, do nome do cara até o um nome próprio e o sobrenome ser é filho do cara, nome do pai do cara, não é isso? A era assim Winderson... no passado. De... O Whindersson é filho de Winder? É, isso. A Islândia, o todo mundo Nunes. chama assim até hoje. Isso. O Whindersson Nunes. Isso. É, é, é Peterson, é filho de Peter não é isso? É isso. Sim. Antigamente, até pouco tempo atrás, as pessoas eram conhecidas assim. E às vezes a pessoa era conhecida como de um lugar que ele nem nasceu. Porque Jesus nasceu em Belém, não é isso? E era Jesus de Nazaré, né? Ele tinha que ser Jesus de Belém, não é isso? Ou não? O pessoal tá comentando que o áudio tá falhando. Comentem aí se tá falhando mesmo. Eu tô pra ouvindo um tá som claro. alto e claro, de altíssima qualidade. Com preço e microfone, não tem uma semana. Olha da Philips. Você que... tá aí me ouvindo bem vi. não? Tô. Você tá me ouvindo bem? Eu, eu tô também tô me ouvindo bem pra caralho. O cara pediu pra eu me apresentar, eu vou me apresentar. Meu nome é Renato, eu sou autor de um livro, coautor com Alan, Alan Garanhão, Alan Schrun. Sou coautor de um livro chamado Bitcoin Red Pill. Bitcoin Red Pill é um livro que está vendendo bem. Vendendo bem lá na Amazon, vendendo bem na versão capa dura na, na, na Refúgio, vendendo pra caramba, 40 reais chega em sua casa pelo Mercado Livre, mais barato do que eu comprei. Nunca ganhei um centavo, o projeto é todo do Alan. Nós escrevemos um livro para dizer às pessoas tudo o que elas perguntavam a gente sistematicamente. Por que é que Bitcoin não é bolha? E a computação quântica? E por que é que o criador não frauda o Bitcoin? como é que funciona o Bitcoin, o que é mineração, todas as perguntas que são feitas sistematicamente nós respondemos. E nós respondemos algumas perguntas que normalmente Nub não faz, que é por que o Bitcoin existe, coisas que vários caras superiores a nós em vários aspectos não entenderam e fizeram merda na vida por isso, e como vai ser o mundo após o Bitcoin. Como é que vai ser a fase que a gente vai ser perseguido mais do que os judeus em qualquer época, e como é que vai ser a fase que nós vamos ser a nobreza da humanidade. Eu acredito firmemente... Que ninguém vai vender o Bitcoin em 20 anos e 30 anos, vai ser como um título nobiliário mesmo. Quem tiver Bitcoin inteiro vai viver como rei sem nunca vender nenhum Bitcoin. Mas para isso a gente precisa vencer a guerra dos sintéticos, como teve a guerra dos blocos no, na era passada, a nossa era atual é a guerra dos sintéticos. Imprimir dinheiro de uma nação inimiga é um ato de guerra. A Alemanha imprimia libras e jogava de avião na Inglaterra. E a Inglaterra imprimia Marcos e jogava de avião na Alemanha para desestruturar a economia do outro, né? Para esculhambar a economia do outro, provocar hiperinflação, desmoralização, a porra toda. Exatamente. Hoje eles estão imprimindo falsos bitcoins no Mercado Livre, o Nubank, esses vagabundos todos, CBOE, vendendo falsos bitcoins, não é isso? Bitcoin que não existe Bitcoin. E nós vamos começar a vender dólares de fantasia, dólares sintéticos. Só que o nosso dólar sintético vai ser hipercolateralizado, no colateral supremo da história da humanidade, que é Bitcoin. E nós vamos propiciar sistemas que não existem ainda, de empréstimo colateralizado sustentável. Porque você não pode fazer um empréstimo colateralizado re relevante em Bitcoin. que Bitcoin caiu 80% todos os ciclos. Em 2014, ele caiu 80% mais. Em 2018 ele caiu mais de 80%. Né? isso para cair 80% agora é 14 mil dólares, não é isso? É cair de 13 mil e pouco. O negócio ainda tem muito que sangue que descer. Eu aposto, é que vai cair mais. <laughs> Me perdoe. Então, Imagina. eu sou um, Bit sou um Bitcoiner de segunda era. Eu descobri o Bitcoin em 2015. Eu comecei a pregar publicamente em 2016. Escrevi esse livro com o Alain em 2017. Em 2018, a gente publicou a primeira edição. E ano passado, a gente publicou a segunda. E eu sou um cara que estou aqui como voluntário para ser o primeiro a morrer. Metendo cara, metendo áudio, de, de botando meu nome todo. Não tem problema nenhum. Estou disposto a morrer. Porque eu acredito que se existe uma batalha, se existe uma, uma revolução. Em toda a história da humanidade, pelo menos há de 200 anos atrás, nos Estados Unidos, valia a pena ter morrido. né? Agora, o Bitcoin, como dizia Micea Popesco, é a coisa mais reacionária desde Jesus Cristo de Nazaré. Ele é a coisa mais conservadora desde Jesus Cristo de Nazaré, dois mil anos atrás. O Bitcoin é a coisa que vai impedir os âmbitos revolucionários e as intenções violentas de ditadores. Então, se existe alguma causa, além da sua salvação espiritual e da sua família, pela qual vale a pena morrer. Essa causa é o Bitcoin, porque, até porque, se o Bitcoin der certo, você não vai ter nem alma nem família, porque o governo vai ser o do seu dono, o dono do seu pensamento, de sua expressão, e você vai ser impedido de ter família decente. Seu filho vai, vai ter que ser travesti, vai cortar o pênis, se você achar ruim, você vai ser preso, sua filha vai ter que ser vagabunda, e se você achar ruim, você vai ser preso e nunca mais vai ver ela, não é isso? Realmente. A alternativa ao Bitcoin é a escravidão. Total. Como ninguém nunca foi escravo na história da humanidade. Aí você tava chiando, ah, eu boto o vídeo, pouca gente assiste e digo, rapaz, vamos fazer um vídeo que você vai ser demonetizado. E eu tá prometo a você, vida. e eu prometo a você que pode não ser no curto prazo, mas que vai ter gente pra caralho que vai ver, não é isso ou não? Hein? É, ó, ó o Alexandre de Moraes olhando a nossa live aqui, ó. Será que ele já tá sabendo dos mercados descentralizados de morte? Vixe, o <laughs> que, que será que ele ia achar disso? Rapaz, eu acho que ele ia ficar empolgado. É, em público, né? Em público eles falam uma coisa. A verdade é que esses caras tudo tem Bitcoin já. E faz tempo. Qual, qual é a pauta hoje? Se é melhor pra gente Bolsonaro ou Lula ganhar? Como é o Minto ou a Mula? Quem é que vai ganhar a eleição e para quem é que é melhor pra gente? Os cenários aí. É. Se, se Lula ganhar, eu, eu, eu não duvido o Bitcoin ao time high em real a 30 mil dólares, não né? é Eu acho que se o Lula ganhar o Bitcoin em real... Explode, né? A gente fica todo mundo podre de rir. A gente vai bater 400 mil dólares de bit... Bitcoin de 400 mil reais antes de bater 35 mil dólares. Antes de voltar metade da time high em dólar, a gente já vai estar tá na time high em real, né? Já foi mais ou menos o que aconteceu ali em 2020, né? Que o Bitcoin tava em 17 pois mil é. dólares em, do... em dólar, só que em real já tinha passado ao time high anterior, porque o dólar tinha valorizado em cima do real. Pois é. Não, E sem contar em 2017, houve em 2017 não existia esse esquema aí do do Carnu, né, Carnu o nome dele. Os caras lá de Recife que fazem o esquema lá zero zero bank, zero bank, que faz a arbitragem de 80, a 90% do, dos bitcoins em corretora. Então, hoje em é dia isso, esses caras comem qualquer margem. Se o bitcoin ficar 3, 4% de divergência do exterior, eles trazem bitcoin ou levam, eles estão arbitrando isso. Agora, em minha época em 2016, 2017, Porra, tinha Bitcoin gourmet, porra, 15 20% acima do, do exterior. Vale a pena você viajar levando dinheiro em cash para chegar lá e depositar no banco do caixa e comprar Bitcoin, que você se levasse 30 mil euros, você lucrasse 20%, 7 mil euros, meu irmão. Porra, não vale a pena você ir na Espanha e voltar? Ah, eu fazia arbitragem em 2016, porra. sem viajar, porque eu nunca tive essa grana toda, né? O Renato é o um rapaz fino que viajava para. Você tem Europa, parente mas... lá, não? Você tem parente lá ah, não? Eu... Assim, parente tenho, mas não é próximo, não tem parente? Né? Você não disse que é um lugar com o seu nome? Tem, tem uma cidade com o meu nome lá, mas é pequena. E eu não conheço ninguém da então, cidade. é. porra, a fazer amizade, procurar uma vela lá, uma pelanca, o quê? A família do meu avô era de Madrid, quando eles vieram, né? Na verdade, meu bisavô, ele era um anarquista na Espanha, e durante a ditadura do Franco, ele foi fuzilado. E foi lá que meu avô nasceu, meu avô não chegou a conhecer o pai dele. E na época a, a condenação, né, para anarquismo e tal, era deixar a família viva, a família, a esposa viva, porque a mulher não trabalhava, não tinha condição, não existia estrutura nenhuma. E a família se foi cada um para um lado. Então meu avô mal conviveu com os irmãos dele. É, cada um foi para um lado. Tem irmão dele que foi para Argentina, tem irmão dele que foi para o México e meu avô deu a sorte de vir para o Brasil, né? Eu falo para eu falava para ele, o povo podia ter problemas para os Estados Unidos, né? Mas ele veio fugir daí da guerra. É o, o, o mito, o mito fundador. Inclusive a coisa que eu tava conversando, eu não sei se você assistiu o papo que teve que, que eu conversei com com, com Diego Collin, na, naquele nó do vídeo que a galera como é que chama dublou a porra e tal que ele perguntou assim, quando é que vai começar a guerra, quando é que ele vai começar a ser reprimido? Nós já estamos sendo reprimidos há séculos. Imposto de renda. É escravidão ilegítima. Porque se você sustenta sua mãe, se você sustenta seu filho, vem um vagabundo e mata você, é razoável que ele seja obrigado a sustentar sua mãe e sua filha. Uma pessoa ser obrigada a produzir coisas que não pertencem a ela, chama escravidão, não é isso? É escravidão por dívida. Você concorda comigo, Redo, ou não? Hein? Sim. Você sustenta sua mãe velha, o cara vem e te mata. Porra, ele tem que ser escravo para sustentar a velha, não é isso ou não? Alguém tem que sustentar a velha. Isso. E vai botar outra pessoa inocente pra sentar velho ou o cara que provocou a porra, do... matou o filho da velha? não é isso ou não? Isso. Não, é escravidão antigamente. A escravidão bíblica, a escravidão le legítima, era a escravidão por dívidas. Era o cara que criou uma, uma merda, fez uma merda, ia ser condenado por isso. A escravidão moderna é por nascimento. Você nasce escravo. Imposto de renda. É escravidão sem dívida. Eu devo o quê a esses filhos da puta? Aonde que eu, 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 eu promovei? Que dano para eles terem direito à metade da minha porra, de minha renda? Não é isso? Qualquer imposto. O mito. Né? É isso. É, o, o, aí eu comecei a explicar, só que porra, ali não tinha um foco, não deu para explicar direito. Que é o seguinte: a nossa guerra, a perseguição às nossas liberdades, começa com o primeiro Estado Nacional, que foi Portugal. Você conhece o juramento de Orinque? Não. O Dom Afonso Henriques, o cara que fundou Portugal, ele disse que Jesus mandou ele fundar Portugal. No século XII, ele se olha, nós vamos, em nome de Jesus, nos povos mais exóticos, nos povos mais estranhos, e nós vamos vencer em nome de Jesus para levar a, o nome de Jesus. E ele foi e botou a igreja portuguesa em Hiroshima e Nagasaki, em Macau e na Indonésia. Ele foi lá e libertou a Índia dos muçulmanos, que está sendo tomada de novo. Ele foi lá e libertou a Etiópia. Essa é a nossa civilização, essa é a nossa história. Quando você vê o padre Kelman, por exemplo, que é candidato a presidente, dizendo nós temos que ir lá e civilizar o índio. É o que o professor Lava dizia, que você está falando pela boca de outra pessoa. Ele está falando o que Dom Afonso Henriques falou há mil anos atrás, que nosso dever, a nossa civilização existe para cristianizar os, os, os gentios. Não entendeu o que eu estou dizendo, Reda? É, o mito fundador da Espanha é diferente de Portugal. Portugal foi fundado porque o cara acreditava firmemente que Jesus mandou. Jesus mandou ele fazer um país que ia vencer em nome de Jesus. Todos os povos gentios. Você já ouviu falar em, em, na Batalha dos Três Reis: Que morre todo mundo, morrem os três reis? Dom Sebastião, não. que alcança Kirbi é o maior desastre na história de Portugal. Morreu a fim flor e quem não morreu foi, foi foi preso e tinha que pagar dinheiro fodido de, para devolver o, a nobreza. Então Portugal perdeu porra, a, as melhores pessoas e a maior quantidade de dinheiro. O cara o cara atacou Marrocos com a, menos arma, menos gente, menos tudo, achando que Deus ia. Ele queria morrer, porra. Cara, é como o do, do Santo Antônio. Santo Antônio não foi com 17 anos lá pra Marrocos, ele queria que matasse ele pra virar Marte logo. cara achava que Deus estava com ele que ele ganhava nas coxas ou não. Portugal tem um histórico né, de, de esquizofrenia. <laughs> a é diferente. O, é, é o mito fundador. Não sei se ouviu falar em Bhagavad Gita, é o mito fundador lá da Índia, não é isso? De, de Shri Krishna o... e tal, não é isso? De barata e isso. O nosso mito fundador de Portugal é o juramento de Orin, que é do Afonso Henriques. O primeiro Estado Nacional do mundo ele foi criado com, com o intuito de combater o demônio. A questão é que naquela época nós estávamos sendo escravizados por séculos por um invasor muçulmano que queria que nossos filhos fossem escravos sexuais para a gente continuar sendo cristão. Ele queria proibir a gente de comer carne e beber bebida alcoólica, que eram as únicas maneiras de ter proteína e, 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 e carboidrato no, no, no inverno. Não entendeu o que eu estou dizendo, reda? Tipo, queria matar a gente, não é isso ou não? O quê? Ou você sim, convertia o um muçulmano e passava fome, fome ou você convertia o, islã, o cristianismo e você entregava seu filho como escravo sexual, né? ser o núcleo lá, sua filha para ser esposa do cara, não é isso ou não? Sim. Tipo assim, o cara tava nosso. A América só foi colonizada. O brasão da Espanha e de Portugal. O brasão da Espanha e de Portugal é uma mensagem muito clara. O mesmo ano que acabou a Reconquista foi o ano que como é que chama começou a, a colonização da América. Para eles não era uma questão de uma questão de dinheiro. Ó, você sabe que é Pedro Vaz de Caminha que escreveu a carta? Sei. Ele morreu aonde? Você sabe? Pedro Vaz de Caminha morreu na África, não foi? Depois daqui eles foram para as Índias de... verdadeiras, para a Índia mesmo o país, contra a maré, para lutar contra os muçulmanos. Eles queriam, teoricamente, eles afirmavam que iam tentar o outro caminho, não achou o Magalhães e foi pela África mesmo. E lá ele morreu em combate com o muçulmano. O Pero Vaz nunca, nunca voltou para casa. Os caras que foram com o Fernando de Magalhães, 93 morreram, por cento morreram. Fernando de Magalhães morreu nas Filipinas, nem metade do caminho. Você acha que fosse só por dinheiro? Os caras iam entrar numa aventura de morrer mais de 90% das pessoas, e os caras que voltam, tudo com malária, uma porrada de doença que ninguém sabia como é que tratava, né? Isso com o chikungunya, com o caralho. Eu, é, eu imagino, o... né? Eu imagino como era essa época, porque. Pedro Álvares Cabral, voltou, você viaja. Mas ele não conseguia dar um sprint, ele não conseguia andar 50 metros, porra. Ima, Imagina você pegar uma dengue hoje, você fica fodido. Imagina o um cara pegar uma dengue há 500 anos atrás, que nenhum ancestral dele tinha pegado dengue nunca, não é isso? Sim. Você não tem imunidade. Imagina. fodido, é não é isso? Não, você não tem imunidade, você não sabe como trata, não é isso? Você não sabe nem que doença Sim. é, como pega, o okay? quê? É, hoje, com toda a tecnologia que a gente tem, toda vez que, que a gente viaja aí e... Você fica é fudido, você fica fudido, e próximo volta com virose, volta não, com, você é limitado assim. pra caralho, com vitamina, com a porra toda, dormindo bem, né? Farmácia, hospital, é. penicilina, com tudo. Imagina essa época que não tinha nada, pois é. Era realmente é. uma. E uma... eu acredito, inclusive, você acredita em Jesus como seu Senhor Salvador? Não, Alreda, acredito. É isso, Para mim, Bolsonaro tinha uma missão divina. Que ele cagou por traição e covardia. Eu vou, inclusive, expressar meu voto aqui: 14, não é isso? 14, o mesmo partido de Paulo Cogos, que é 14,038. Se eu morasse em São Paulo, eu voltava. Para presidente, eu vou votar em Padre Kelmo. Padre Kelmo defende cristianizar para acabar logo com esse negócio de índio e quilombola, não é isso? Para terminar padre a missão Kelman... do Afonso Henriques, Ok? Eu, eu votaria no Padre, no Cogos, padre não. Kelmo. Não. No padre... padre Kelmo? Não. Inclusive, Padre Kelmon demonstra a Bolsonaro que ele foi bunda mole. Porque ele vê o um número de pessoas que se recusam, votam em qualquer merda, um falso padre, só porque é mais à direita do que ele, não é isso ou não? Sim. Sim. É, é o cara ver aquelas duas bem. feministas, aquelas mulheres que gastaram milhares de vezes mais do que kelmo Tem menos voto do que aquele sacana. Rapaz, é uma humilhação do caralho. Imagine você senador da república, você tem menos voto que Kelmon, velho. Não é uma humilhação pra você, não? O cara brotou do nada e vai ter voto pra caramba. Não, e falso padre? Ele é padre de igreja do interior do Peru, do fundo de quintal, que se chama Católica, pra criar a confusão mesmo, uma fraude completa, né? isso, não é isso ou não? É isso, eu não sabia, mas. <laughs> mas se for melhor ainda, aí que eu votaria nele. Cara, é um meme, porra. Não, se eu morasse em São Paulo, eu votava em Cogos, porra. Eu não... Se eu tivesse que pagar 10 reais pra votar, eu não votava, não. Mas a gente já tem que ir lá de qualquer maneira, porra, desmoralizar o sistema ou não? Eu já, eu já falei isso com o Cogos. Se ele me falasse que ele vai pegar o dinheiro, o salário, o fundão eleitoral, torrar de puta, e tal, torrar em puta, vai encher o um caminhão de cocaína, descer na praia e deixar a galera cheirar tudo, sei lá, fazer qualquer outra merda, eu votaria nele. Porque seria mas, um dinheiro bem gasto. Mas ele, ele vai fazer uma coisa de... mais preciosa do que isso, porra. Ele vai aumentar a qualidade do que ele produz, porra. Qual tem uma mensagem que as pessoas querem ouvir, porra? Ele, quantas pessoas foram contra o lockdown publicamente como ele, porra, ele só não se fudeu porque ele botou a carta de maluco, porra, de doença mental se ele não tivesse a mãe o pai que ele tem a doença, ele tava fudido, porra, ou não, o quê? mas eu dizer isso para ele, quando ele me chamava pra ir nessas manifestações, porque ele me chamava sempre, todas... vai você, né, vai você né? Falei, vai você, eu não, sou, eu não sou filho de rico, carai ah, <laughs> se a polícia me pega numa manifestação dessa, o que acontece, é a mesma coisa que aconteceu com aquele cara lá que tava com vinagre na mochila em 2013 Sim. E foi pego na fora é, manifestação da Copa. E o cara ficou seis anos preso porque tava com vinagre na mochila. Mas, ô oh as eleições são uma fase ótima de evangelizar para Bitcoin. Porque Eu você não que... tem. Essa... Para você impulsionar um discurso, a eleição tem validade, que foi o que o Ron Paul fez. Rapaz, o, o pessoal do Bolsonaro se agarra para. O pessoal se agarra para todas foram autorizadas deu uma cortada agora, Renato caiu e voltou caiu e voltou, caiu e voltou duas vezes, não foi? foi Ixi, caiu de novo oh. enquanto ele não volta eu vou comentando aqui Hoje está mais calmo, aqui. mas aqui Foi, ele tem ouvi, liberdade claro. para falar. Mas tá, tá me ouvindo? Porque tá, a tua imagem tá travada aqui. Agora apareceu. Ah, hoje está oh, mais calmo. Aqui. aqui tem liberdade para falar. Cara, liberdade total. Liberdade total, sem corte. A não ser que o YouTube derruba, mas eu tô transmitindo na Twitch também. Então foda-se o YouTube. O, e... Como é que chama quem tá que Eu achei mó sacanagem é o... isso aí. Eu achei mó sacanagem é isso. isso aí. Os caras te a questão chamaram. É que aquele cara, a, o, o canal é o ganha-pão da vida do cara, porra. É isso, ele não, ele, ele, não, ele não quer, ele não quer mencionar, inclusive eu tava falando de outros autores, por exemplo, teve, teve uma treta de Cogos com o Dom Sandro, você sabe quem é Dom Sandro? Um advogado, um tal. você sabe quem é Dom sei. Sandro ou não? Então, sei. eu tava comentando, inclusive, Dom Sandro não tá errado, a questão é que todas as premissas dele são verdadeiras, Dom Sandro só chega na conclusão, não só Dom Sandro, inclusive tem o Hulk, o cara, o coruja aqui na Bahia, o cara é gênio, porra, Kodama, tem vários caras fenomenais aí. Só que eles chegam às premissas erradas porque eles não têm conhecimento, eles chegam às conclusões erradas, porque eles não têm conhecimento de todas as premissas. E uma das premissas é a existência do Bitcoin. Você, aí o cara diz, ah, vamos esse mês fazer um mês de maltratar a mulher, de não falar com a mulher. Isso vai melhorar as instituições em quê, hoje? Você é maltratar não, a mulher, nem você nem não nada. falar com a mulher, você não bater punheta, você ficar no rodão de você vai mudar e você vai melhorar a sua situação em quê, velho? Hein? É, em nada. Em nada. É absolutamente é, nada. É... Agora comprar Bitcoin vai. Porque o Estado é uma máquina de tirar dinheiro de homem e dar a mulher. As mulheres Sim. vivem sete anos mais e aposentam cinco anos antes, não é isso? 80% do dinheiro do Estado é para mulher e criança, que é a propriedade de mulher, porra. Então, Sim. 80% do dinheiro é pago pelos homens. Então, o Estado é uma máquina de tirar dinheiro de homem e dar a mulher. Como é que você combate o ginocentrismo, o ginofascismo, tirando dinheiro do Estado? Como é que você tira dinheiro do Estado? Desinvestindo, tira, colocando dinheiro em Bitcoin. Como é que as, as pessoas hoje elas têm um, um, uma... As pessoas se tornam animalescas, começam a ter um, um horizonte de realidade, um nível de preferência, uma preferência animalesca, um altíssimo, uma é, preferência temporal, porque não vale a pena investir, a gente vive em regime de juro negativo. Você vai no banco, qualquer, qualquer produto que você seja oferecido, você vai perder. Você pode perder rápido, você pode perder demorado, você pode perder é, variável, você perde a fixa, perda variável, você vai perder, tudo é tudo fraude. Não existe bolsa onde não tem legalidade, não existe é. remuneração, a remuneração verdadeira. É, é, a inflação verdadeira é o aumento da base, o aumento da base é 20% em média no Brasil nos últimos anos. tem algum investimento que lhe dá 20%, a, a, além dos impostos, além do risco, além da perda de. de nenhum. Isso não existe. Então você está perdendo onde você for. As pessoas percebem isso intuitivamente, certo? E torra tudo de puta e cachaça, não é isso? E não constitui patrimônio. E é exatamente o que a engenharia social quer. Ele quer que você não tenha Sim. nada e que você seja feliz, que você não tenha filho, você não tenha mulher, que você não tenha nada, que você não tenha patrimônio, para que você seja um escravo. Os políticos, eles querem que seu filho seja, seja, seja independente rico ou que ele seja dependente e pobre? Os políticos querem que ele seja dependente dele. Pobre, isso. A, a Espanha, o brasão da Espanha. Você é espanhol, não é isso? Você não tem um passaporte lá? O brasão não, da Espanha é o símbolo do dinheiro. Não você um sabe passaporte. disso, não? Você sabe que o brasão da Espanha é o símbolo do dinheiro, o cifrão, não é isso? Não sabia, não. Eu pois sei. é, o cifrão. É... O dólar original é uma moeda espanhola. E como tinha o um brasão do, da Espanha, as colunas de Hércules é uma linha. Com a planta em volta. Aquilo ali é o um cifrão. Os caras desenhavam o cifrão para representar aquela moeda, aquele símbolo que tinha na moeda de dólar original da Espanha. E as colunas de Hércules representam o domínio da Espanha da passagem do Mediterrâneo, que impediu o muçulmano de colonizar qualquer lugar na América. Não, interessante. É o Brasil. E o, o Brasil de Portugal, os escudos e os castelos. É quantos reis muçulmanos eles mataram em combate e quantas cidades eles fizeram cerco e mataram todo mundo, não é isso? Ah, Vou destacar aqui uma mensagem do Alan Reiter aqui que é. Eu concordo plenamente. Nunca votei, nunca votarei. Como é que. E o que você perde com isso? Padre Kelmon. Padre o que Kelmon. Que, mas é, é isso que eu tô dizendo. É, o que que você perde votando? Você perde o quê? Você pode ganhar risada, entretenimento. Você não pode ganhar desmoralização nada. da porra. Por que, que você perde? Você pode, você pode ajudar um cara a conseguir uma, uma pepeca, o cara conseguir uma mulher para casar, ele merece ou não merece? Você quer ajudar o Cogos a comer a Detone, fala aí. Quem é Detone? Não, porra. Ah, usada, porra. Não, aquele... não, porra. Deus é muito claro, porra. João 4. Jesus diz, você deu a quatro homens. Você nunca vai ser esposa de ninguém, nem do homem que você dorme todos os dias na cama e chama de marido. Jesus diz isso. Tem Lucas, tem Mateus, tem Marcos. Ele é muito claro. Se você deitar com a repudiada sem culpa, você é adúltero, porra. Uma mulher que foi comida por outro homem nunca vai ser a sua esposa. E tipo assim, tem provas, inclusive o FDA tem dados aí públicos, porra. Quanto mais, quanto mais homens uma mulher dorme, ela se torna resistente à insulina. A resistência é à alcicina. Ela perde a capacidade de ser uma boa esposa e uma boa mãe, porra. Você sabe o que é a resistência à insulina? Você fica comendo doce o tempo inteiro. Você toda hora tá com é, fome, não é isso ou não? Eu tenho resistência à insulina. Pois é. Pois é. Tá na hora é de parte você da começar uma Cetogênico e jejum. Cetogênico é. e jejum, viu, velho? Cetogênico é. e jejum, é. jejum, é. jejum, viu? Você já começou a be de beber vinagre, essas porra? Não. Eu, eu... Jesus, quando deram vinagre pra ele, não era sacanagem, não. O soldado romano não bebia vinagre, viu? Sim. Na ida para combate era água com vinagre e na volta era água com, com vinho, né? Que ainda se dá para criança <laughs> na Itália, né? É bom que já, já aquece no inverno também, já, já dá aquela. O ácido pira. acético é tudo, inclusive. Se você botar o vinagre, reduz, inclusive, a absorção da, da, do carboidrato na comida. Então, eu não tenho diabetes, né? Eu, eu tenho resistência à insulina, até porque eu era bem gordo, eu cheguei numa fase que eu tive 110 quilos quase. E eu tenho resistência e sou pré-diabético. Então eu tenho que tomar alguns remédios de diabetes e tal, fazer o tratamento, mas não chega ao nível de diabetes. Na minha família, todos os homens acima de 30, 40 anos têm diabetes. Se eu fosse você, eu fazia uma alimentação cetogênica. Eu nunca mais comia nenhuma fruta que não fosse coco, sei que abacate. Eu nunca mais comia cereais se fosse você. Como é que tá a sua testa, sua vitamina D? A minha testa hoje, com 40, mais de 40 anos, é maior do que quando eu tinha 18 anos. Minha testa, eu, eu, porra, se, se, tente fazer uma alimentação cetogênica. Depois de uns dois, três meses de 20, 30 gramas no máximo de carboidrato, começa a tentar fazer jejum. Você nunca vai ficar. É, inclusive, esse era o tratamento, há milhares cara, anos a milhares de Ó O cara me sacaneando aí, ó. Mais gordo que isso, misericórdia. Cara, eu tinha 30 quilos a mais. Ó, ô oh, oh, Reda, se você acredita em Jesus como seu senhor e Salvador, pesquise o que Jesus falava de, de jejum. Inclusive, não é só Jesus, todas as grandes tradições diziam: é oração e jejum, e no caso, alguns, alguns, meditação, não é isso? Você já ficou Sim. dois, três dias sem comer? Já fiquei um. Dois, não. Os benefícios começam no terceiro. Quem não controla a boca, controla a pica? É mais fácil você controlar a boca ou a pica? Hein? <laughs> é mais fácil controlar é. o quê? Impulso sexual ou o que você vai botar na boca? Hein? Rapaz, essa é uma boa pergunta, hein? Quem não controla a boca ou não controla a pica, velho? É muito mais fácil controlar a boca ou não, hein? Três dias? É que três dias é muito tempo. Jesus virou quantos dias, velho? Mas Jesus não é um parâmetro, né? Como é que eu vou me falar de Jesus? disse que Jesus precisava se, se batizar? Ele precisava <laughs> se batizar para ser salvo? Por que, que ele não? se batizou? Inclusive, João Dá Batista exemplo. diz: Você é que tinha que me batizar, você é Deus, porra. Você é que tinha que me batizar, não é isso que, é que ele diz, eu vim dar o um exemplo, não é isso? Ele não precisava Dá jejuar, exemplo. ele veio dar o um exemplo. Inclusive, o exemplo do jejum dele: Jesus só pregou depois dos 30 anos, o cara só é homem mesmo depois dos 30 anos. É questão fisiológica fisiológica mesmo, de, de, de córtex pré-frontal, de desenvolvimento fisiológico. É, é, ele, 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 uma, uma pessoa que, que ensina uma coisa que nunca fez é um hipócrita, não é isso? Sim. Você pode ensinar uma coisa que você não sabe? Não. Pois é, Jesus, pra ensinar a vencer o demônio, ele tinha que enfrentar o demônio, não é isso? Ele só pregou depois dos 30 anos, ele só pregou depois de ir pro deserto. É isso, ele dá o um exemplo, porra. Jesus dá o um exemplo. Cê, tudo bem, beleza, a gente não é Jesus, 40 dias é foda, mas pelo menos uns 5 <laughs> aí, velho. Por quê? Um 5 aí, uma vez no ano, não é ruim, não, velho. 24 Andai, horas, uma vez no mês, é uma, da, das Agora você não vai fazer aí. isso, você tá comendo biscoito, banana, e no dia seguinte ficar com coisa, você vai passar mal, porra. Você vai ter hipoglicemia. Você tem que passar um, dois meses fazendo alimentação cetogênica, cetogênica, pra depois começar a meter uma janela de 8, uma janela de 12, uma janela de 18. Não é isso ou não? Sim. Você tá comendo é, porra tem... de banana, doce, MM, e de repente ficar 3 dias sem comer, você vai pro hospital, porra, não. Comer um panetone, uma pizza é. e depois fazer um. Porra, aí você vai passar mal, né? Aí o fígado não aguenta. Você leu o Fiat Standard? O The Fiat Standard do Safe Edim? Não. Eu, o Safe Edim, baixei, o Jordan né? Peterson. Os caras tudo na carnívora, velho. Ficar sem comer vegetal uns seis meses, porra. Aí sim. Ó, oh, inclusive você sabe o que é bom, no brof? Caldo de osso. Sei o que, que é caldo de osso, mas nunca, nunca comi. Você não... consegue a galinha? Você gosta de galinha de que tal? Eu não como carne, nem galinha, nem... nem, nem Por que, velho? Ah, quando eu tinha uns 15, 16 anos, eu parei. Você eu passa não mal sei. se você comer carne? Passo, hoje eu passo. Da última vez que eu comi sem querer, eu passei muito mal. Tipo, três dias passando mal. É, o fígado já não aguenta. Tem que ver. Tem que ver. Inclusive, a microbiota. Tem mais células no nosso corpo não humanas do que humanas. Você sabe o que é epigenética, não é isso? Você se adapta a comer aquilo que você come sempre. A sua microbiota pede mais. Se você der açúcar, se você der, você vai pedir mais daquilo, não é isso ou não? É isso. Tipo, você, você teria que ver o que você o que, acompanhar. Inclusive, você já fez aquele training mim, exame genético, epigenético, bicultura de fezes da porta, para ver o que, o que tem dentro de você. Agora, a princípio aí, bicho, você meter um caldo de galinha, um caldo de peixe. Pra, pra, inclusive pra você não sentir fome, você podia beber o caldo porra, o dia inteiro porra, você não sentir fome a hora nenhuma e meter bronca, ficar sem. Porra, faça uma experiência dessa que você vai ver. O tratamento de diabetes na antiguidade era cetogênica, era jejum e você não comer coisas que dá pico glicêmico, né? Interessante, né? Interessante porque se eu pegar a alimentação de hoje, totalmente tudo, tudo invertido. O pessoal come carboidrato à noite e vai dormir. Não, mas Entendi. é maravilhoso, lhe dá uma satisfação, isso lhe dá prazer. Hoje em dia a sociedade é, é pra lhe dar prazer. Quem, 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 quem vive para ser feliz serve a quem? Quem vive para ser, vive feliz, pra ser serve feliz serve a quem? Serve, serve o demônio. Serve o diabo, não é isso? A regra do é. diabo, inclusive tem várias músicas, inclusive de Raul sejas é faz o que tu queres, que é tudo da lei, não é isso? Sim. Que é a né? 100%, 100 né? de quem tá na cadeia tá lá porque fez o que quis. Ele sabia que não era para fazer e fez, não é isso ou não? Hein? Sim. É Alguns a questão estão lá na preferência inocente, temporal. Inocentes, o quê? Alguns estão lá porque são inocentes. Sim, mas fez alguma coisa que não devia ter feito. Deu teste a alguém, pisou no pé de alguém, não é isso ou não? Sim. Teve um cara recentemente que eu fui perenciar o carro do cara lá. O cara, mamado, bebeu com uma zorra, com um traveco no carro. O cara entrou dentro do posto da Polícia Rodoviária Estadual e atropelou os caras lá dentro, velho. O cara Rapaz. podia bater em qualquer imóvel, velho. Ele podia bater em qualquer poste da estrada, não é isso ou não? Menos no posto e atropelar os policiais, né? Contra vestida no carro, cheio de bebida. O quê? Esse se deu bem. O quê? <laughs> Na hora que eu cheguei lá, a mulher a esposa do cara tava buscando ele. Você ia chamar a sua mulher? Você ia chamar a sua mãe, velho? Ah, pra tirar mas você da delegacia? Ainda foi a esposa. Dele? O quê? Você preferia chamar sua mãe esposa. pra tirar você da delegacia? Você pre preso bêbado do atropelando o policial? O quê? Esse cara. Ele mexeu cara... com os dois maiores demônios da Terra, que é o Estado e a esposa. Ele tá fudido. Você é. tem mãe, velho? Tem? Você tem mãe? Você ia chamar sua mãe pra tirar você preso lá com o travesti, que você atropelou os policiais bêbados? Porra, velho. Eu, eu não sei nem o que eu chamaria numa situação dessa, velho. É um negócio que você. o que... Eu não me imagino numa situação dessa, né? É, é complicado. Eu ainda falei pro cara, de igual, você é bicho solto. Se você tivesse feito uma live no Insta. Cheirando cocaína ainda rendesse o policial e estuprasse e eu botar uma estátua pra vocês, os bandidos, né? E desse cara aqui, esse cara aqui é mais bicho solto, não é isso ou não? Hein? Esse, esse é machão, esse é machão. É isso. O, a questão, o questão da política, a gente tava falando de Lula, de Bolsonaro, é que o grande problema, toda corrupção advém é da separação de controle e propriedade, não é isso? Quando você manda Sim. numa porra que não é sua, começa o bigodismo, né? O cara, como é o nome que ele chama de bigodismo? O no Império Rafa. Romano, dois, dois terços dos imperadores morriam. Se o cara fizesse merda, ele morria, não é isso? Sim. Ou não? Quer? Sim. Sim. Tomava uma facadinha. O, o Júlio César, ele foi o primeiro a atravessar o Rubicão. Inclusive, tem peça de Shakespeare sobre isso, né? Ali a Jacques Taest, vem da peça de Shakespeare, não é isso? Que a, o, o nosso destino depende mais da ousadia dos nossos inimigos e da, do negócio dos deuses e, e dos desígnios dos deuses do que da nossa vontade. Aliás, já que está este o negócio de a sorte está lançada, vem disso da peça de Shakespeare descrevendo a travessia do Rubicão. Ele foi o primeiro que atravessasse o Rubicão, era pena de morte. Ele atravessou para invadir Roma e ele virou imperador. Não é isso? O, o Júlio César é isso. O, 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 os caras metiam a cara. Se ele fizesse merda, ele morria. A maioria dos imperadores morrendo, morrer, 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 romanos morrem. Bolsonaro, Lula, esses caras provocaram a morte de milhares de pessoas, a destruição de milhões de vidas. Eles vão pagar por isso? Não. Totalmente irresponsáveis, não é isso ou não? Bom, o, o que os Estados Unidos fez essa semana? Nos últimos 30, 40 anos, bicho, a Europa tinha quatro vezes a riqueza da América Latina. Variava entre 3,5 e 4. Daqui a 10 anos, a América Latina vai ter mais riqueza do que a Europa, por causa do que esses caras fizeram. Os Estados Unidos explodiram duas tubulações de dezenas de bilhões de euros, velho. Que era a única alternativa da Europa ter, ter, ter energia barata. Agora, nesse instante, não tem nenhuma siderúrgica funcionando na Europa. Nenhum, mine, dá para minerar Bitcoin agora na Inglaterra, com, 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 na França, na Alemanha, com o preço da energia elétrica que eles têm lá? Eles vão dá ter com... alguma fonte de barata de energia nos próximos 10 anos? Acabou. Qualquer dá com indústria. Fontes alternativas, né? Não, não é barato, são caríssimos, não é isso? Qualquer indústria intensiva de energia, agora, ou sai da Europa ou fale, não é isso? Vai ter uma migração Sim. gigantesca de profissionais, de técnicos da porra toda os Estados Unidos, velho. Foi o que eu falei yeah. lá no, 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 no outro podcast. A guerra vai durar até 2024. A guerra está beneficiando todo mundo. É, ouro, Os Estados Unidos matou os aliados dele agora, né? Atravessou o Rubicão pelo outro, empurrou. Vai você, né? Na frente, né? Os Estados Unidos e a Rússia estão ganhando muito com essa guerra. Rapaz, os Estados Unidos tá ganhando sem precedentes, viu? Tá ganhando e a China sem precedentes. Também. São e o própio, a própria Ucrânia. Mundiais. Você já imaginou se você estivesse no Pronto. lado do Zelensky, você puder matar todos os seus inimigos, dizendo que é todo mundo traidor? Você, ele, para começar, para começar, começar, suspende todos os cargos políticos, re, re, revoga a propriedade privada de todos os seus inimigos, é todo mundo traidor, prende todo mundo, não é isso? Que a Sim. Rússia não entregar alguém pra gente trocar? A gente mata o cara, né? Acabou. É, se for parar pra pensar, Estados Unidos, Rússia. China, a própria Ucrânia, todos os envolvidos diretamente estão sendo beneficiados. E quem está se, se fudendo com essa guerra é a, o resto da Europa. Guerra, guerra escravidão e colonialismo só beneficia, beneficia as elites. As populações todas se fodem, inclusive essa foi, esse foi o doutorado de Milton Friedman. Milton Friedman utilizou o exemplo da Índia, que era bem documentado, cada centavo que a Inglaterra tirou e botou lá. A Inglaterra teve prejuízo. Se tivesse investido em qualquer outra coisa, tirava mais dinheiro do que a Índia. Não entendeu o que eu estou dizendo? sim você acha que Portugal teve lucro colonizando Angola Moçambique essa desgraça você acha que Portugal teve lucro que Portugal perdeu a fina flor das pessoas as pessoas mais empreendedoras mais inteligentes em dinheiro a, a, a família real eles perderam tudo porra é eu acho que a única colonização de Portugal que deu certo foi o Brasil mesmo Macau deu certo para eles. Macau tem o PIB per capita porra dos maiores do mundo pau a pau com Singapura tá ruim é que eu digo para eles para Portugal tipo para, para o o Portugal, porra, Brasil, a gente invadiu eles, porra. Sim. Brasil invadiu Portugal e deu Portugal a quem casasse com a filha do Dom Pedro I, porra. Não é isso? E o é Maria nós A gente invadiu o Portugal. Pra... O Brasil invadiu Portugal impôs a Portugal uma constituição copiada da nossa, que a primeira, a nossa foi em 1824, a deles de 26, não é isso? Imagine se foi bom para eles. <laughs> pegou, derrubou o irmão dele, o Miguel, não é isso? Ou não? Ah, mas aí em é 1800, eu tô falando ali, ó, de, de 1500 até 1800, foi bom para Portugal. Seria bom Eu... se a gente fosse Reino Unido ainda. Porque a gente não teria perdido a Guerra de Descolonização, não ia ter Revolução Comunista de 76. Não, eles iam tomar cacete com a indústria de São Paulo e a população do, do Nordeste, meu irmão. Eu queria ver Angola e Moçambique da testa. Eles iam ia te matar todo mundo e ia vencer, não é isso ou não? Sim. Não ia, não ia ter. ter negócio de conversa de comunismo. Inclusive, isso é melhor pro cara que mora lá. Que, quantas pessoas não se fuderam na mão de comunista em Angola, Moçambique, a porra toda perdendo tudo, morrendo de fome, não é isso? Sim? É que o, o comunismo é aquilo, né? Ele é um grande fantasma. Porque ele é impossível. Até quem tá tentando implementar ele sabe que ele é impossível. Ele é só uma narrativa para ficar explorando ali. Jesus disse que ele é o caminho, a verdade e a vida, não é isso? Sim. E quando alguém não compreendia ele, que é a verdade, servia o pai dele, que é o diabo, não é isso? Porque o diabo é o príncipe da mentira. O comunismo é uma mentira. Que é possível todo mundo ter tudo, que é possível é só você usar a violência, é só você ceder ao diabo, é só você renunciar à regra de ouro de Jesus, que é você não, não iniciar a violência, que é o PNA, não é isso? É só você renunciar ao PNA, você deixa eu matar algumas pessoas uns judeus, que é todo mundo ser rico, não é isso? Não é isso que o socialista diz. O nosso, e o nosso socialismo é só uma variaçãozinha, não né? é só os judeus, é só os ciganos, é só os gulags, é só os buróis, só matar não eles aqui. Um né? Todo relativista isso. parte dessa não. premissa é porque, de. Que... Dependendo do socialismo, você escolhe quem vai matar, não é isso? É só o negacionista, é, é só o judeu, é só o cigano, é só o burguês, é só o gulag, não é isso? É só o rei, é só a família real, não é isso? Ele é. vai escolher quem vai matar, não é isso? Vai é fazendo recortes da é? sociedade e é. Isso depois que matou todo mundo, tem que ter outro, não é? Porque não, a gente tem que matar esse agora, tem que matar esse, tem que matar esse, não é isso? No caso do Popote lá, bicho, ele matou um terço da população em nove meses, velho. Quem, quem, quem usava óculos teve que morrer. Quem já tinha morado no exterior teve que morrer. Quem tinha nível superior tinha que morrer. Qualquer pessoa que tivesse qualquer trato, traço de, buru, de burguês tinha que morrer, né? Poupote com, compete com o Caim, né? Que também é, matou um, um quarto da população. É. não sei. Porque não, eles... É, é, de, quando a Bíblia diz que eles, eles eram filhos, não diz que eram os únicos filhos. Não é isso ou não? Sim. Ele sim, ordena, sim. se reproduzam. Talvez eles tivessem mais, não é isso ou não? Sim, sim. Na, na época não tinha TV, não tinha internet, <laughs> não tinha Free Fire, Pokémon Go. então. Quando, quando Adão, quando Adão foi expulso do paraíso, qual foi o, a maldição? A mulher foi sangrar. Foi parir, parir pela dor e sangrar, não é isso? Qual foi a maldição que, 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 que sobreveio a Adão por desobedecer a Deus? Você lembra? Não. Morrer? Tirar tira, tira sua comida morreu. da terra, não é isso? Ah, tem Gente, que... Cê, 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 sua... Agora você vai ter que trabalhar, vagabundo, não é isso ou não? que antigamente, era o Éden, não é isso? Agora acabou a brincadeira, você vai ter que tirar a... a... Você vai ter que, que, que calejar a mão tirando a, a comida da terra, não é isso ou não? Sim. Você vai ter que trabalhar, seu vagabundo. Agora você me desobedeceu, você quer ser homem, eu quero... você detesta agora a mãe natureza, não é isso ou não? Você não queria Sim. a maçã? Vá agora, vá ver o que é plantar a maçã. Vá, vá lutar contra, vá caçar. Vá da testa no animal, não é isso ou não? Exatamente. O, o, o comunista aceita essa maldição dele? Que ele precisa trabalhar para comer? Não. Ele quer tudo de graça. Pois é. A situação natural da humanidade, de todos os animais da natureza, é a miséria, bicho. Essa é a realidade. Você negar isso, você negar a realidade, você negar a Deus. Nenhum de nós tem direito de cobrar nada a ninguém. Nós temos que agradecer, ter gratidão, gratidão aos nossos pais que quiseram nos criar. Gratidão a nossos ancestrais que asfaltaram a rua, que fizeram um poste, que construíram os lugares que a gente vive, não é isso? Sim. Tem um vídeo do Instituto Hofbart, muito bom, que já é antigo, chama Jorge Deve Ajudar. Quem? É um vídeo excel... Jorge Deve Ajudar. É um vídeo tipo infantil, assim. É excelente para introduzir esse insight, assim. Que ele explica de forma bem, bem didática ali, em dois minutos. Uma situação assim na sociedade que, tipo, se você pode obrigar o seu vizinho a bancar o tratamento médico do seu outro vizinho que ele nem conhece. Aí eles vão mudando a situação para você... Mas, ô, Renda, só, só dando uma, uma ideia à Rússia aqui. O que, que a Rússia podia fazer equivalente ao que os Estados Unidos fez destruindo a porra do duto? Oferecer um, um dólar sintético, não é isso? Você entende o DAI do MakerDAO? Você compreende como funciona o DAI do MakerDAO? Antigamente eu, eu você depositava, você depositava W Bitcoin, que é um Bitcoin, é um, um Vale Bitcoin, é, é Ethereum, o Bitcoin. Rapid Bitcoin rapid isso. Ou você depositava Ethereum e você fazia um empréstimo na porra, não é isso E você sacava DAI, que seriam stables de dólar. Se a Rússia fizesse, se a Rússia fizesse um esquema, mesmo que ela fizesse com cinco ou seis países merda, uma blockchain privada, um, um, uma segunda camada do Bitcoin, que cada um rodasse o um nó, e eles Já tivessem é menos do que ela faz. exatamente igual ao MakerDAO, com os mesmos dispositivos e eles negociassem dólar sintético, o Irã ia querer ter dólar sintético qualquer um poder ter no aplicativo do celular o, o, o chinês ia querer ter dólar no colapso lá na merda, eles iam preferir o dólar sintético ou o dólar americano, que o americano pode tomar deles, pode expropriar é isso aí de... inflacionaria o dólar imediatamente a maioria dos países da África, o Brasil inclusive, não devia mais negociar com dólar a gente tá na iminência dos caras dizer que a gente é criminoso da Amazônia, não sei o que lá, e bloquear os dólares do Brasil e do exterior. Era muito mais vantagem pro Brasil ter dólar hipercolateralizado, lógico, o Bitcoin. O problema é. É da Luna, inclusive eu falei lá no. Como é o nome do episódio do cara? Inclusive foi três semanas antes que a porra explodiu, não foi? Oh. O problema da Luna não é ela ser algorítmica. O DAI é algorítmico e funcionou de, do Ethereum de 1.300, saiu 70 dólares e continuou funcionando, beleza. O problema não é ser algorítmico. O problema é ser subcolateralizado. Ele tem que ser supercolateralizado, não é isso? Na hora que o Bitcoin resolver esse problema tiverem sintéticos viáveis, de ouro, de índices, de dólar, da porra toda, em Bitcoin, a demanda por Bitcoin vai aumentar 10 vezes, porra. E a, a gente vai inflacionar todas essas merdas aí, e vai inflacionar dólar, inflacionar... O, a, o cara que negocia Bovespa, ele vai preferir negociar Bovespa na corretora que ele paga imposto, que ele tem complice, que comprar, tem que cair sim o custo do caralho, que só funciona 8 horas por dia, ou ele vai querer negociar o, o sintético no exterior, que está fora da jurisdição brasileira, que ele não paga nenhum imposto de renda se ele não quiser, que ele negocia 24/7 qualquer dia do dia ou da noite. Hein? Sintético, lógico. Pelo amor de Deus, né? Pois é. a CBD6 não vai ter mais dívida pública. Os caras vão tirar o dinheiro de sua conta. E na hora que você não tiver dinheiro na sua conta e eles acharem que você deve alguma coisa, você não vai poder nem mais comprar nem vender. Tem isso no Apocalipse. Não tem no Apocalipse que você não vai poder nem comprar nem vender nem a comida do seu filho se você não tiver a marca da besta, não é isso? É exatamente essa marca da besta, é o CBDC. O Estado é a entidade Sim. demoníaca. O, o demônio e ofereceu os Estados, os principados a Jesus. Você oferece é. o quê? O que é seu, não é isso ou não? Hein? Deus Sim. disse não, não, no Antigo Testamento: Não quero um rei, não quero um rei, ele vai te fuder, sua filha vai se fuder, seu filho vai se fuder, ele vai tomar seu melhor animal, não é isso ou não? Isso, não é isso? Aí escolheram. É, a democracia três, escolheu Jesus ou Barrabás? Barrabás. Vox Populi Vox Diaboli, não é isso? agora eu acredito firmemente que a eleição a eleição a eleição não tem condição nenhuma de você dizer com porra dessa tem alguma honestidade os ministros okay. da STF chegaram lá de maneira ilícita o processo foi viciado pelo mensalão e petrolão a posse deles é nula não pode ter efeito jurídico eles não são não são só, não STF, só o mensalão é e petrolão o quê? Não só o mensalão e o petrolão. Esse Não, mas é estão... que o mensalão e o petrolão, diretamente compraram o Senado para deixar esses caras, comprovadamente, o cara que autorizou a entrada deles, que é uma etapa essencial, foi foi, foi subordado. Então a indicação Sim. deles é nula, não vale porra nenhuma, ou não. Não deveria valer, né? É isso. As decisões é de um nunca foram ser. juízes, porra, eles nunca foram juízes. Como é que é uma galera dessa vem cá, Foi o que a gente estava conversando. Você que tá me ouvindo, há quantos anos você fez a biometria? Na última eleição teve biometria? Na penúltima eleição teve biometria? Dois eles não anos. na biometria? Eles gastaram bilhões para fazer a bibliometria de todo mundo para não usar para nada. Por quê? Porque a galera do interior vota porque não apareceu, porra. Às vezes, os dois, três caras dividem. Já sabe, todo mundo do interior sabe quem, quem mora por ali. O cara tá há 20 anos na mesma, na mesma zona, exceção. Sabe de qual que é que vai aparecer e não vai, não é isso ou não? Sim. Porra. Se eles fizessem é, é isso manipulado. aí, o PT ia ter 10 milhões de votos a menos, porra. Só isso. E uma não... coisa que eu tô falando tem de dezenas, não é isso ou não? E não só isso, né? Não só isso. A própria estrutura eleitoral, ela é totalmente manipulada. Não, eles só o partido que eles deixam só é candidato exatamente. que eles deixam e se um candidato que eles deixaram de um partido que eles deixaram, disser alguma coisa que eles não gostarem, a candidatura não valeu e se ele foi eleito, ele, ele é caça passado. a candidatura do cara, diz que a candidatura não valeu né? pronto, exatamente é o mesmo órgão que fiscaliza normativa, julga e executa a eleição que porra é essa, é. velho e, as porra não, e dos sem nenhum sindicatos... comprovativo de porra nenhuma, sem nenhuma comprovação de nada, rapaz, não existe uma eleição que seja ao mesmo tempo auditável e secreta, ou ela é secreta, ou ela é auditável isso é um absurdo, porra. Isso é um absurdo. Sim. A Sim. solução, inclusive, é de alinhamento de interesses. A maioria das pessoas no Brasil vivem do governo. Se o cara não contribui, se ele manda na mana, porra, como é que ele pode mandar no negócio? Um juiz pode julgar em causa própria? Como é que um servidor público pode votar, porra? Servidor público era a última pessoa. Da... É, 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 o preso, o servidor público, o circunscrito, o cara que vive do Estado, se ele não contribui, porra. E uma família, a criança, manda ou o pai, a mãe, manda, porra? Hein? Quem paga que tem que mandar, não é isso ou não? Hein? Com certeza. Com você certeza. concorda comigo? O problema é que a gente vive num condomínio que porteiro vota, bicho. O porteiro vai votar para ter mais o porteiro, ele não paga condomínio, pro o porteiro ganhar mais, até o condomínio ser um valor que ninguém vai. Nem... Exatamente que... o quê? Ou não? Não é nem só o port... a questão do porteiro votar. Isso é um dos problemas, né? O, o mesmo peso nos votos e tal. Mas. Não, não tinha que. Quem não contribuiu em imposto de renda há cinco anos não devia votar. O cara que recebe um centavo do governo, dizia, Ó, oh, bicho, você recebe dinheiro se quiser. Agora, se você quiser ser servidor público, você quiser ir pro SUS. Você quiser mamar, você está admitindo que você não consegue se sustentar. Quem não consegue se sustentar pode ordenar o quem faz com o dinheiro dos outros. Você admite que você é um fodido. Eu, eu não consigo pagar minha saúde, eu não consigo pagar minha educação. Eu preciso que alguém pague pra mim. Eu sou escravo pela minha própria natureza. Eu preciso que você cuide de mim. Eu vou dar ordem no dinheiro dos outros. Eu tenho autoridade moral para. Pra... Esses caras, ah, porque eu sou candidato, rapaz, aqui tem governador, com 400 mil de patrimônio candidato. Bicho, se você é um perdedor, se você é um fracassado, você não tem nem um milhão de reais com 60 anos. Como é que você tem condição de querer administrar centenas de milhões de reais do Estado, porra? Você é um fudido. Se recolhe, vai trabalhar, porra. Ou não? Sim, com certeza. É que aqui no Brasil, nós tínhamos os sindicatos profissionais e esses sindicatos sempre foram alinhados com os partidos. E hoje os partidos são sindicatos profissionais de políticos. Eles Eu, têm a mesma função. O, a um... desmoralização, a desmoralização do processo eleitoral chegou no ápice com esse de pesquisa. Porque tem pesquisas autorizadas pelo tribunal, fiscalizadas pelo tribunal, dizendo coisas totalmente opostas. Tem pesquisa que diz que o Bolsonaro tem chance de ganhar no primeiro turno. E tem pesquisa que diz que Lula tem chance de ganhar no primeiro turno. Uma dessas pesquisas tá mentindo. Como é que as duas são fiscalizadas e autorizadas pelo tribunal? Ciência. Ciência pra caramba. Alguém verdade, tá mentindo. Alguém tá, verdade... mentindo. Alguém tá mentindo. Alguém tá mentindo. Você escolheu uma metodologia falha pra obter um resultado que você. Tipo Cherry Picking é mentira isso afirmar fato falso é mentira sabendo que o fato é falso e você criando a situação você criou uma porra uma desculpa para você empurrar mentira né? é o que o Luiz falou aqui ó ninguém liga para lógica ó tem uma pergunta aqui interessante do Luiz Giovanella, que é Renato sou estudante de direito e vou fazer uma análise econômica em um podcast da universidade eu gostaria de ter uma red pill no podcast me recomenda alguma leitura o Bitcoin é, Red Pill, né? Existe, existe, existe uma disciplina no direito que chama Análise Econômica do Direito, que o pessoal chama de Law and Economics. Inclusive, eu fui, eu fui em Chicago, conheci os, os expoentes lá dessa área. Isso é um negócio que eu estudei durante muitos anos. Tem um livro básico que é o The Economics Analysis of Law. Esse do Posner é o livro fundamental. Inclusive, ele dá uma pegada de cada um, de, de cada área e tal. Esse é o livro seminal. Os artigos seminais, que você não pode deixar de citar se você for fazer a apresentação, é o Views of the Cathedral, do Calabrese. E o, o do Quasi, o, o problema da firma. O, é, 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 the Problem of Social Cost. Esses dois artigos você não pode deixar de citar. O The Problem of Social Cost é o que explica por que, que existem empresas no mundo. E o Views of the Cathedral explica que situações é melhor a autocomposição, autonegociação, e que situações é melhor normatização antes. É, é, é o básico. Esses dois artigos são o básico da análise econômica. E se você quiser dar uma estendida, o livro do, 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 do Posner é o básico. Mas hoje em dia tem vários manuais, porra, muito mais avançados. Se você quiser dar um toque de uma coisa, porra, melhor, tem um, uma matéria que inclusive é muito estudada atualmente na Análise Econômica, no Law Economics, que é o Behavior Economics, que é a psicologia comportamental, que são erros sistemáticos, são coisas que a gente faz sistemática. A maioria dos seres humanos fazem de maneira inconsistente. Seria racional na economia. Que, é, que é, são quebras da premissa geral do, do lar econômico. Lá econômico é uma matéria, por exemplo, Reda, que, que discute quantos por cento de menos crime a gente vai ter se tiver mais gente sendo punida, ou se a gente aumentar a punição, entendeu? Tenta prever a ação humana, é o Keynes. Keynes é. É uma, é uma microeconomia é micro aplicada à decisão judicial e legislativa. Isso. Interessantíssimo. Muito interessante. Eu tive um professor, o um diretor da minha faculdade era. Ele tinha vários livros de direito econômico e tal, chamava Fernando então, Direito Aguilar. econômico é como o Estado regula a economia. Análise econômica do direito é como qualquer área do direito, pode ser penal, civil, a porra que for, você utiliza lógica jurídica para tomar uma decisão contando, contando em, em, em reduzir a destruição de, de riqueza. Por exemplo. Entendi. Um argumento, lembra que a gente conversou no início? Eu perguntei se alguém matasse você, é justo que o cara seja escravo para sustentar sua mãe? Isso é um argumento de análise econômica do direito, de escassez, né? Isso de sua mãe vai ter, alguém vai ter que sustentar seu filho e sua mãe. Você lembra que eu conversei com isso ou não? Isso é um não é um argumento moral, isso é um argumento pragmático, econômico, não é isso ou não? Hein? Sim. Quem é que vai sustentar seu filho? Vai ser quem não matou você? Você lembra que a gente conversou sobre isso ou não? Sim. Sim. E uma outra coisa, Sim. por exemplo, um argumento pragmático. Que eu ia conversar lá com, com o Júnior, só que ele, a gente não chegou nesse ponto. É que eu acredito firmemente que nossos filhos vão casar com Dote Você viu que Bill Gates casou a filha com um muçulmano? Tá até velha, não. 24 anos, né? Você não achou ela velha pra casar, anos. não? O pra, pra muçulmano, tá, né? É, a filha de Bill Gates, o cara pode ter aberto a exceção, né? Ele também já deve ter comida há muitos anos, já tá morando há 3, 4 anos, né? Hein? É, é a primeira esposa do cara ou já é a quarta? Acho eu que, acho que é a primeira. Agora, eu não sei... Eu, eu morei com um muçulmano na Europa que ele tinha um contrato que era contrato de esposa única. Ele não tinha direito de casar de novo. Inclusive, a mulher era castrada. Tiraram o clítoris dela. Nossa. Ela ela era gênio. Tinha QI de 150 e tal. Ela era engenheira e tal. Fez um mestrado lá. Queria fazer um doutorado no Japão. O pessoal disse negativo. Se você for, ninguém vai acreditar que você não foi chupada lá, que você não aprontou. Ela, não, não sei o quê, mas... Manda alguém comigo, não que, não, mas você vai pra aula sozinha, não sei o que. Aí o pai disse assim: tudo bem, você vai, mas a gente vai cortar você antes, para o cara não ter dúvida que você não tá aprontando. Caralho. E isso é o nível de pessoas que fazem doutorado em engenharia no Japão, tipo, não tô falando do cara do interior lá, o filho do padeiro, do, do merda do interior, não. Tô falando da, do, do cara milionário, a mulher milionária gênio, não é isso, do país? Não Aí tá depois que, que do essa mulher voltou, né? mesmo assim, ela ficou desmoralizada. O cara, o cara que casou com ela, que era meu colega, era menor do que ela, era mais baixo, era mais fraco, era mais escuro, mas tipo, a mulher era melhor do que o cara em tudo, era mais inteligente, mais nova, mais alta, a mulher era melhor tudo do que o cara, e mesmo assim foi o único cara que, que se dispôs a casar com ela. Ele dizia, paz meus filhos vão ter quando eu não tenho, porque a mulher é muito mais rica e tal, não sei o que, não é isso ou não? Ele se arrepende, ele dizia que podia ter casado com a mulher inteira, porque como ela foi castrada e tal, ela nem ficava molhada, só tinha dor, incomodava, e como ela era mais rica, ele não tinha como comprar ela. Toda vez que ia comer a mulher, tinha que, que, que lavar prato, não sei o que, virou uma moeda de troca, né? E como ela não, no, Se a mulher fosse mais pobre, pô, ele podia comprar a mulher, não é isso, não o que eu tô dizendo? Sim. Se ele fosse mais forte, ele podia te segurar, você vai me dar assim, acabou, não é isso ou não? para que ela é maior, mas Não tem, pô, não tem como estuprar, não tem como comprar. Porque... É, um casamento mais triste que esse é difícil de pensar. <laughs> mas é, a situação complicada essa, hein? De. So, Indonésia é o maior país islâmico do mundo, né? Sim. Em população. Paquistão agora tá com mais gente que o Brasil. Paquistão é um dos países candidatos sérios aí a entrar em colapso. O, os Estados Unidos está aumentando o juro especificamente, não tem nada a ver com inflação, porra nenhuma. O único motivo do, do, do cara estar infla... aumentando a inflação é reduzir o valor do petróleo. A agressividade da Rússia nos últimos 90 anos é diretamente proporcional ao preço do óleo. O óleo caiu, a União Soviética colapsou. O óleo caiu, eles saíram do Afeganistão. O óleo subiu, eles começam a invadir e arrepiar a porra toda. Se o óleo cair de 70 dólares um mês, a Rússia perdeu a guerra. Se o óleo passar de 120 dólares três ou quatro meses, a Rússia ganhou a guerra. É simples assim. E os Estados Unidos sabem disso. E eles aumentando a porra do juro, aumenta o custo do dólar. Esses países merda que dependem de, de, de energia do exterior, dependem de dólar, consomem menos porque entra em recessão. Os Estados Unidos vão promover uma recessão até essa guerra acabar. E essa guerra pode durar anos. É por isso que eu tô dizendo que a gente pode ver Bitcoin, meu irmão, de, de, de 12 mil dólares, sub 10 mil dólares. Pode acontecer. Pode acontecer. O, o dólar só vai. Quando acabar esse sistema, o dólar vai se fuder. Como teve inflação agora, que foi segurada por muito tempo. Não é só imprimir dinheiro que causa inflação. É a impressão de dinheiro e a velocidade da moeda, cantilona, é isso? Sem imprimir um montão de Sim. dinheiro e enterrar, não vai aumentar o preço de nada, não é isso, Reda ou não? Sim, não. O dinheiro tem que ser criado e circular, não é isso ou não? É feito com é isso ou não? O preço do dinheiro é o preço dos bens que você pode comprar com aquele é dinheiro. Mas o preço dos bens aumenta quando mais dinheiro é criado e mais dinheiro circula. Não adianta ele só ser criado e ser preso, não é isso? Que é o que aconteceu na pandemia. Que eles imprimiram dinheiro pra caralho, só que as pessoas não podiam gastar, não podia ir no restaurante, não podia viajar, não podia porra nenhuma, ninguém ia reformar nada, ninguém ia comprar nada no meio da pandemia, não é isso ou não? Eu Aí quando acabou a pandemia, chat, disparou a inflação. O quê? Estão comentando no chat que o YouTube derrubou a live. Será? Será que eu falei alguma palavra que não podia? Ah, o YouTube é cheio de frescura. Caiu a live, ó, o contador falou aqui. Na, na Twitch também, contador? Voltou? Ah, comentário aqui que tá liso. Tem uma pauta, Twitch a gente tá vai só ficar batendo papo hoje aqui, usando notícias, a porra eu só Tem uma papo. pauta? papo? Vamos só bater papo que ah, Tem tanta pergunta no chat, deixa eu pegar aqui, ó. Você devia cobrar, como é 50 Satoshi, sem Satoshi, não é isso? Não, porra, de R$2,00. Eles cobram é. quanto? Ah, o, o YouTube cobra quanto de, de, pra, pra lhe dar esses R$2,00? Se, se a pessoa manda R$2,00, eu recebo 60 centavos, 70 centavos. Por que você não e de um... Faz sets, porra. Faz sets, ah, porra. Eu, eu ô, Jorge, colocar... eu não acabei de falar, porra. Eu não acabei de falar que os, que os tubos lá custaram 20, 20 bilhões de É que ele euros, mandou antes, aí. ele mandou antes. É que eu tô colocando Sim. agora, mas ele mandou antes. Inclusive, de, inclusive, a estratégia de resposta da Rússia, que ia ser a altura, para matar o dólar em seis meses, não é isso? Eu consigo colocar a carteira de Lightning na tela, só que a, a mensagem não vai pra tela, porque esse, o streamyard não, não permite. Pelo OBS não, dá. Não, para você botava os supersets pro cara mandar pro seu. A não, pergunta mas eu... é um negócio por ser... Como é? Zibidi, não é isso? Não é Zibidi que os caras usam? Então, isso aqui é com a ZBG. Isso, então. Mas o Super eu, eu falei com o Miguel na época, tava em fase beta ainda, ele... Desistiu. Aí, o que você acha da teoria da livre concorrência entre moedas do Hayek? Cara, eu sempre vejo o pessoal que é chitcoinheiro comentando sobre essa teoria, né? Então, eu... pode comentar aí, depois eu também vou dar uma palavra. É isso. Em relação a shitcoins é a mesma coisa de Jesus, não é isso? Jesus teve uma concepção sem pecado. Isso foi descrito expressamente na Bíblia. Lembra que eu falei aqui que toda a corrupção vinha da dissociação do, do capital e controle? Toda vez que a moeda tem dono, toda vez que a moeda tem dono, você não pode confiar naquilo, não é isso? Ele vai administrar como se fosse dele, ou seja, defendendo o interesse pessoal dele. O etéreo. Tem gravação pública do pessoal explicando como o J.P. Morgan fraudou desde, desde o ICO. Foi tudo fraudado desde o ICO. Eles são donos da Infura. E é o mesmo patota que tem 70% da base monetária, que eles controlam o preço, controlam a porra toda. A maioria das shitcoins, elas não são apenas destruição de valor, são golpes mesmo. A maioria das shitcoins são golpes. Ilegalmente, são ilegais. São títulos mobiliários em qualquer interpretação legal, que é o que o Michael Saylor explica. É, é, existe competição entre moedas. Existe espaço para várias moedas existirem no mundo. O ouro e a prata funcionaram. Como é que chama? Funcionaram é, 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 ao mesmo tempo durante muitos anos. O cobre, o ouro e a prata não competiram durante muitos anos. A questão é que em todos os sistemas, em todos os sistemas, sem exceção, em todos os séculos, há dois mil, a três mil anos, o ouro ganha da prata. O ouro, na época da, da, do Egito Antigo, tem umas pirâmides lá, que era 4 para um O ouro, na antiguidade clássica, era 6 para um não é isso? O ouro, na, idade, na época de, de Cristo e tal, era 8 para um Aí depois, na, no início, é 12 para um nos sistemas bimetálicos é 16 e hoje. Quanto é que tá o ouro? Você sabe, Da quantas partes de ouro comprou uma de prata? Acho que 200, 100, uma coisa assim. É um número é, bem alto. É entre 80 e 100, deixa eu ver aqui o que eu lhe digo: 87,8. 80 partes de, de. Quem comprou e rodou. Quem comprou e rodou prata. Perdeu 40 vezes. Como é? Perdeu 20 vezes desde a antiguidade até agora em ouro, não é isso? Perdeu Sim, cinco vem. vezes de 200 anos atrás para agora. Então, tipo assim, por que, que o ouro deu pau na prata sistematicamente? Porque a prata tem um stock to flow equivalente ao real, porra. A quantidade de prata que é reaproveitada. Tem prata no seu celular, tem prata nesse computador, mas ela vai pro lixo. Então, como a maioria da prata ela não é reaproveitada, não é acumulada, a relação de estoque e fluxo dela é alta. A relação de estoque e fluxo do ouro ela é muito baixa, a inflação do ouro é baixa, porque quase todo ouro minerado é reaproveitado. E é por isso que o Bitcoin tem uma vantagem absurda. Também, né? Tem a questão do, tem a questão do efeito rede tem a questão da escassez, e o mais importante de tudo, tem a escassez de não ter dono o Bitcoin, o, o Satoshi, não ter gasto nenhum dos 1 um um milhão de Bitcoins iniciais, inclusive não minerar, deixar a galera, estimular outras pessoas a minerar, reclamando quando o cara tava minerando muito, não é isso? Ó oh, velho não, não minere tanto assim, não que você tá atrapalhando, não é isso? Não tem essas conversas? A, a atitude dele, superior, de não controlar nada, e nem se beneficiar economicamente gerou a escassez pela primeira vez. E a escassez digital não pode ser repetida. Ela só pode ser repetida quando o Bitcoin for destruído. Se o Bitcoin for destruído, aí realmente a escassez digital pode ser reinventada. Até lá, não. Não faz sentido nenhum. Inclusive, a questão do efeito rede. Quando você tem um telefone, um sistema telefônico com um telefone, ele é inútil. Você não pode ligar para ninguém, não é isso? Sim. Quando você tem dois telefones, ele só serve para ligar para um. Quando você tem três telefones, ele já serve para ligar para dois. Um telefone já dobrou a utilidade. Na hora que você... E a porra é exponencial, o efeito rede é exponencial. A questão é que o Bitcoin ainda não derrotou o dólar, porque ainda não se tornou útil o suficiente para superar o dólar. E nós estamos nessa fase. Se nós vencermos a guerra dos sintéticos, se dentro de quatro anos existirem sintéticos de ouro, de prata, de dólar, de índices que prestem, o Bitcoin vai valer mais do que o ouro, mais do que o ouro físico. E em 8, 10 anos, o Bitcoin vai valer mais do que o dólar, porque inclusive o dólar colateralizado de Bitcoin, o dólar derivado de, bit, de depósitos de Bitcoin, vai ser mais valioso do que o dólar do governo, porque esse é inconfiscável. Sim, é o colateral. O ouro o colateralizado em Bitcoin vai ser mais valioso que o ouro físico, porque esse ouro você sabe que não é falsificado e você pode alugar, você pode usar facilmente para colateralizar, para capitalizar que o ouro físico você não consegue. Ao contrário, você vai ter que pagar. Você gasta para ter que tomar alguém toma conta, fazer custódia, não é isso? Sim. E eu vejo o pessoal a aluna usando a Luna. foi impressora. criada para isso. Mas virou uma pirâmide. A Luna foi criada para isso. Mas na hora que o cara começou a pagar 20, 30% ao mês, de, ao mês de remuneração para utilizar os próprios tokens dele como um colateral que não existe, não é um colateral que preste, ele virou uma pirâmide, não é isso? Sim. Agora a gente vai ter que fazer isso como, como, como sidechain. A gente vai ter que fazer isso como sidechain, como os caras estão fazendo o negócio de stable sets na, na Lightning, é isso? Taro Assets. Né? Fuji finance, tem várias propostas. Quem vai ganhar? Quem vai ser o, o picão? Deus é quem sabe, né? O é um mercado vai decidir, né? Lá. Mas acho é difícil, difícil. É, eu vejo muito o pessoal chitcoinheiro falando dessa teoria da concorrência entre moedas para defender outras criptos. A questão é: não tem uma concorrente para o Bitcoin hoje em dia. Parece... Tem um concorrente com o Bitcoin. O Pix Sim, não o tem, Pix tem uma, é uma cripto. -concorrente... Essa... O Pix é mais rápido que o Bitcoin. O Pix é mais prático, mais gente aceita o Pix no Brasil, não é isso? O dólar é um grande concorrente do Bitcoin. Só que o dólar sintético, colateralizado em Bitcoin, vai ser mais valioso que o dólar original. E para você ter ele, você vai ter que ter mais quantidade de Bitcoin do que ele para gerar ele, não é isso? Sim. Parado, é. travado num contrato. Aí os Bitcoins uhum. vão sumir. Aí a gente Sim. vai entrar na fase que você tem um Bitcoin, você tem meio Bitcoin, você nunca mais vai precisar trabalhar e nem gastar nenhum Bitcoin. Só no colateralizado. Se você, você vai pegar um, uma moeda de Bitcoin botar um terço em ouro Um terço em título de dólar Um terço em, em, em Bitcoin Fazer empréstimo e ficar pegando emprestado moedas inferiores Que vão morrer, real, é, como é que chama Peso argentino, é, essas merdas E aí você vai, você vai, se, você vai se endividar ao obli, Oblivion O so, seu vai patrimônio vai subir porcarias. Seu, As porcarias vão perder valor Mais rápido do que o que você vai conseguir consumir Aí você vai consumir eternamente e quando acabar a moeda Ela morrer, a sua dívida some também, né Sim é, mas, assim, o, o Bitcoin tem características únicas que não tem nada igual. Né? Hoje o dólar e o ouro tem mais utilidade, mas isso é uma questão de tempo. Então, não tem um. Inclusive, eu acredito aqui. que o Bitcoin vai viabilizar contratos que não eram possíveis no passado. Eu consigo, por exemplo, hoje, fazer, o, fazer um contrato. Eu posso fazer um, um contrato de casamento que eu pague o dote, por exemplo, que eu pague o dote a, a, a dot de sua filha, você, e, e a gente escolha o árbitro que vai julgar. Que foi o adúltero que deu causa ao casamento. Se foi eu, eu sou a sua filha, fora do judiciário. Não é isso? Três árbitros, cada um com, com uma assinatura de dois de três, não é isso? Sim. Ou não? Você concorda comigo, Reda Concordo. Pode, pode ter, eu, eu tenho a chave, você tem a chave, e o árbitro tem uma chave, dois de três, se eu fechar com você foda-se ele, não é isso? Ou não? Ou o árbitro com um de nós pegar o dinheiro. Não é possível isso? Nem Sim. precisa de multisig, chame, chame secret scheme, não é isso? Aí, aí o cara perguntou: Ah, quando vai começar a guerra? Dia 22 agora, eles brocaram a casa de 22 bitcoiners. A Polícia Federal fez busca e apreensão na casa de 22 bitcoiners, não é isso? Não brocou a casa de um monte de gente? Você não viu a galera nos grupos mudando o telefone, a porra toda? Se a polícia estourar a sua casa, Alreda? Oh, se a polícia pegar seu celular? Se a polícia pegar seu computador? Todas as anotações de sua casa? Já é uma punição, não é isso? Sim. Já é uma você não invasão. Não está sendo acusado já, de nada. Não é que a gente não formalizou, não é isso? Sim, isso não é um ataque ao Bitcoin? Isso não é um ataque Sim. À, à comunidade? E se, e se a polícia chegar na sua casa e encontrar um monte de palavra, eles vão fazer o oh, que fizeram com o Gladson. Eles vão botar as palavras lá e vão recolher seus bitcoins para a custódia da Polícia Federal. Como é que você faz para impedir isso? Cri carteira criptografada. Você tem que ter as 12 palavras, que pode estar tá anotada em sua casa inteira, em várias casas. Agora, além disso, tem que ter um passphrase. Nem que seja um telefone antigo, qualquer coisa não, dicionalizada, não é isso? Qualquer coisa, o nome do seu primeiro cachorro, a porra que for, e que duas ou três pessoas, você e seu sucessor direto, vão ter, não é isso ou não? Sim, tem que ter o. Então... Porra! Pelo amor de Deus! Ou você ah, pode segurou. mandar, até pelo Google, todo o serviço de e-mail tem a mensagem de desativação. Se você ficar inativo seis meses, um ano, dois anos, você vai mandar uma mensagem para alguém, não é isso? Você pode mandar a senha do, do, do e-mail, ou você pode mandar uma dica, de olha, a passphrase. Já não vai dizer a passphrase é. Você pode dizer, ó, oh, a passphrase é o nome do meu primeiro cachorro. O telefone da casa de minha avó, não é isso? Quando eu tinha sete anos. Ah, o telefone da casa de sua avó quando você tinha sete anos, sua mãe vai saber qual é? Nem eu vou saber qual é. Não, porque o telefone da casa de sua avó, da sua infância, você não lembra? Não lembro. Pois é, mas Daniel... é uma coisa que não tá na internet. Alguém da sua família vai lembrar isso, não é isso ou não? <laughs> é o primeiro telefone de sua casa, não é isso? Ou não? Sim. Você lembra o primeiro telefone de sua casa ou não? Lembro. Tá na internet esse número fácil? Não. Pois é. Não é uma boa senha? Uma boa passphrase? Sua mãe, seu pai, vai saber essa porra ou não vai? Sim. É o meu primeiro telefone, porra. É difícil você mandar uma mensagem dessa? Você explicar? É só você descrever a porra literalmente lá também, não é isso ou não? não o pessoal tá reclamando do YouTube e falando que na Twitch tá liso. Ainda bem que tá na Twitch também. Você acha que, que, problema... que é o YouTube metendo shadow bem por causa das palavras que ele tá falando aqui? Sim, não, eu não acho, eu tenho certeza. Eu já tive live derrubada porque eu tava falando mal de banco. O YouTube é filha da puta demais. Mas eu tô nem aí. Oh, a previsão também. para o Banco? Eu acredito que o Man vai surgir. O humano vai surgir no ciclo seguinte que a gente vencer a guerra aos sintéticos. O humano não vai acontecer enquanto não tiver sintético de dólar, de real, de índice, de tudo mais. Esse aqui? Vai, o Man vai ser um, vai ser tipo quatro anos depois que a gente ganhar a guerra dos sintéticos e a gente vai ganhar a guerra dos sintéticos quando você puder comprar e vender dólar, índice, a porra toda, sem KYC e, e colateralizado atrás de Bitcoin. Isso. E, nessa, e quando, esse ciclo provavelmente vai ser o ciclo que a gente vai passar o ouro. Aí no seguinte aí vai ser o man Aí a gente vai começar, aí, aí vai começar. A guerra já começou. A agressão contra nós. Aí vai começar a retribuição, não é isso? Sim. Até uma pergunta aqui interessante do Luiz. Se o, o SDT já, já, é, já não são esses colaterais. É, é porque é o seguinte: o SDT é um stable bancária. Você acredita que o cara depositou no banco? Você acredita no banco, você acredita em uma série, você tem uma. Tem, tem várias camadas de, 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 de risco de você tomar calote. Ele não é um USDT, não é uma coisa de, de, de valiosa, não é, uma coisa, não é uma coisa segura. Porque você tem, que, você tem que confiar na exchange que você depositou, no emissor, na, na blockchain onde ele está registrado e nos, credo, de, nos devedores do de emissor, que, que podem ser dezenas. Então, é, é tipo você transar sem camisinha, comprar prostitutas, Você tem que confiar que todo mundo que comeu ela antes não tinha AIDS, não é isso? Com certeza. É, e eu, o Renato falava de hipercolateralizados, né? E, e lastradem em Bitcoin. Esses aí né? ninguém sabe se eles são colateralizados, ninguém é. sabe se eles têm o dinheiro que é. estão dizendo, não é isso ou não? É, é, antes do, do, do que o Renato estava dizendo, tem os colateralizados em Ethereum e outras shitcoins tipo que aí não interessam para o que a gente está falando. E o, e o SDT, é o Tether, é pior ainda, porque ele não tem nada. Lateralizando ele. Ele tem uma promessa de que em algum lugar. Então, ele afirma têm... que tem, ele afirma é. que tem, que, que, mas que não dizem que banco é, não diz que é a empresa, não diz porra nenhuma, não é isso? Não, não se permite auditar, Exatamente. se permite auditar quase Se se auditar, seria menos seguro ainda, porque o governo ia saber onde está e ia poder ir lá buscar, não é isso? Aí que tá o, o problema da porra pois é. toda. Pois é, tem, do, do, o Mekerdal era um esquema excelente, bicho. Só que eles permitiram você depositar o SDT essas desgraças lá e sacar daí de graça. Então ele se encheu de, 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 de colateral podre. Porra, o, ca o cara não pode pegar o, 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 a programação do MakerDAO igual em vez de Solidity tipo, falar em qualquer outra linguagem de programação superior e rodar isso como sidechain ou em qualquer outro lugar, porra. Só que sem essas porcarias, ou não, até um, numa porra centralizada que seja uma blockchain privada, não é isso? Sim. Se ah, a Rússia aqui... fizesse isso com quatro ou cinco países... Acabou, ele ia diluir o dólar. E aí, ia acabar o dólar em um ano. O tamanho crescente da blockchain poderá colocar a causa do... em causa a viabilidade do Bitcoin. É. A gente já teve essa discussão, né? Inclusive, quem defendia que a blockchain tinha que se manter enxuta, venceu. A capacidade, o custo das coisas, o custo da tecnologia, ele é crescente ou é decrescente? A, a maioria das pessoas fica. Ah, como é que chama o, a redu... Tem outro argumento análogo a esse, que a redução da, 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 do subsídio vai comprometer a viabilidade do Bitcoin, não vai, porra, não vai. Primeiro, primeiro que o, o, o para acontecer isso, a, a, nós precisaríamos viver em um ambiente que não tivesse avanço tecnológico, né? isso que não tivesse economia de escala, economia de tecnológica, e que o Bitcoin custasse menos da metade do que ele custava quatro anos antes, né? A, o, inclusive, se acontecer. Do Bitcoin estagnar de valor, ainda assim a mineração vai ser viável. E no dia que a mineração não for viável, vai ter pessoas que vão estar minerando sendo inviável. Como tem milhares de pessoas que rodam nós sem ganhar nada com isso? Se cada pessoa que rodasse o nó, rodasse uma mineração de GPU, uma mineração doméstica caseira, muitas pessoas iam começar a fazer mineração de Bitcoin por hobby para ter um Bitcoin virgem. Para ter um Bitcoin que não tem origem nenhuma, não é isso? Sim. E a Esse redução. Resolve. Eu é, em, em, relação a a, em, em relação a essa alegação dele. Se, uh, se seria verdade Se o pessoal do Fraga Se o pessoal do Fraga, dos big blockers, ganhasse a, O Bitcoin crescendo de maneira linear Como está atualmente Se aumentar o tamanho do bloco E a tecnologia aumentando de maneira exponencial A tendência é que seja cada vez mais barato rodar um nó, não é isso? Sim Porque a tecnologia e a economia de escala Avançam de maneira mais do que linear, não é isso? O custo de um HD hoje É menor ou maior do que a de 10 anos atrás De mesma capacidade? Menor Muito menor, menos da metade, não é isso? E o Bitcoin aumenta linearmente o tamanho do, do negócio, não é isso? Sim. E ainda tem a questão do ajuste automático de dificuldade. Se, se, a, minera, se a mineradora X não, não tiver mais interesse no Bitcoin, ela é que desliga as máquinas dela. E quanto mais gente desligar a máquina, mais quem sobrar vai receber Bitcoin, não é Livre mercado. É, Mercado Até lá no final vida. você conseguir minerar um Bitcoin com um Pentium 486. Nunca se você vai acontecer. For o é isso que eu tô dizendo a você. Não, é tem é quantas, impossível. Ó, tem dezenas de, de pessoas minerando. Tem dezenas de, milhões, de milhares de pessoas. Tem dezenas de milhares de nós rodando nó de light, nó de Bitcoin, não é isso? Todas essas pessoas. Toda pessoa que gasta dinheiro para manter um raspberry Pi com um negócio de um HDzinho, rodando um nó de Bitcoin. Se tivesse o mesmo gasto para ter uma chance de ganhar Bitcoin, ele faria isso também. Ele só não faz porque não é necessário, não é isso? Sim. Mesmo que não desse lucro mineração, o Bitcoin não tem mais como morrer. Porque as mesmas pessoas que rodam o nó também minerariam por hobby. Não entendeu o que eu tô dizendo? Sim. O nó, você não ganha nada? Entendi. No futuro. Você não ganha nada, você só ganha a segurança. Você só ganha a capacidade de você não se vulnerabilizar, não dar seu IP na hora que você vai consultar um saldo, não é isso ou não? Sim receber uma transação exatamente enviar, uma transação. enviar a transação você está aumentando sua privacidade e colaborando com o sistema inclusive toda vez que você faz uma boa prática o set de nominidade aumenta né Mas, voltando uma boa prática qualquer pessoa que tem uma boa prática melhora a comunidade inteira não é isso tem muitas Sim. pessoas que acreditam que hoje você só a mineração é concentrada porque a, a fabricação de ASIC é concentrada porque existe um avanço tecnológico muito grande nas ASICs. No início, em seis meses, estava obsoleta, depois em de nove, depois em de 18 meses, agora dois anos. Na hora que parar de ter avanço tecnológico sistemático, a tendência é que seja fácil de qualquer um copiar, vão ter várias pessoas fabricando e não vai ter mais nenhuma vantagem de, de, de ter acesso político ao cara. Nessa hora, tem muitas pessoas que acreditam, inclusive, que vai ter gente minerando Bitcoin para utilizar a energia, para aquecer a água do boiler da casa, ou aquecer a casa no inverno, porra. Gente que mora em lugar frio. Eu Sim. acredito. Que dentro de 20 ou 30 anos é capaz de eu comprar um, um, um boiler para aquecer a água de minha casa, que eu gasto o dobro da energia, mas que eu arrisque ganhar 30, ou 40 bitcoins uma vez por ano. Eu, estatisticamente, tenho uma chance em mil a cada ano de ganhar um bloco, entendeu? Sim. Na Noruega, se não me engano, tem um, teve uma startup lá que ela instalava o, a, os miners dentro dos depósitos que precisavam secar a madeira. Né, eles, é. os, eles cortavam a madeira, só que lá é muito frio, a madeira levava duas semanas para secar, com um puta gasto energético para secar. Eles passaram a oferecer: ó, a gente vai colocar uma quantidade de X de Miner, vai manter o ambiente dentro do depósito em cerca de 40 graus, 30 e poucos graus, que já é muito mais do que o ambiente normal de lá. E as madeiras começaram a secar em uma semana. É. Resolveu o problema de todo mundo. É interessante. É interessante que a gente vai em poucos dias passar pela eleição. Muita gente fica me criticando quando vou votar em Bolsonaro, mas Bolsonaro aprovou 81 leis feministas, inclusive ele está defendendo mais leis agora feministas. E essas leis vão acabar com o fim do sexo não contratual. Você faz sexo com a mulher, beija na boca dela, ela dança com você, sobe para o seu quarto, dois dias depois ela diz que foi estuprada e você vai pra cadeia. Foi o que aconteceu com o Mike Tyson, né? Isso que inclusive virou islâmico, né? Mas que tá se não Sim. virou muçulmano depois disso? Se eu só vou fazer sexo com minhas esposas, não é isso? Ou não? Sim, aí ele pode ter um monte de esposa. Até um tigre. Aí ele pode dar porrada na mulher, a porra toda, não é isso? Se der merda, <laughs> ele vai pra charia lá, pro, pro, pro país islâmico. Pra... Não, vamos fazer uma lua de mel lá. Você já assistiu Nunca Sem Minha Filha, não? Não. Tem um filme, porreta, um, um, uma história real de uma americana. Começa a tirar onda com a cara do marido. O cara diz assim, rapaz, já que a gente não vai ser mais casado, você vai ficar com minha filha? Eu só quero que você vá para a Arábia Saudita só para ela poder conhecer pessoalmente minha mãe e meu pai antes dele morrer. É um pedido Eu vou dar minha filha a você, até para nenhum. só quero que você passe duas semanas com meu pai e minha mãe para ela poder conhecer o avô. Não é um pedido razoável ou não? Super. Você acha que essa mulher aconteceu o quê na hora que ela chegou na Arábia Saudita? Hein? Se lascou. Tomou cacete até as horas ainda é ou não? Hein? Qual é o nome do filme? Nunca sei, minha filha. É um filme antigo, mas é uma história real. A mulher demorou tipo 10 anos para conseguir sair de lá. Inclusive, a, a embaixada várias vezes Eu tiro você daqui, eu tiro você daqui, mas a menina não, porque a menina também era saudita, não é isso? Nossa, <laughs> interessante, hein? História. O pai contrata, con propina para policial, contrata mercenário. É, uma, é um. Os caras falsificam tipo assim, uma operação de guerra, porra, pra tirar essa mulher do país. Com a menina, só saia com a menina. Aí eu, eu nunca sei minha, vamos lá, vamos lá, né? isso, Vamos conhecer meu pai, minha mãe lá no o nome? No Iem, né? Isso, no, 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 no... Interessante. Muito interessante isso aí. Pô, tem várias perguntas aqui. Eu separei algumas, deixa eu pegar aqui. Uh... Ainda mantendo nessa parte de cripto, Bitcoin, economia. Se o ZEU quer tanto fazer despancar o preço do dólar, por é porque eles iriam sabotar o Nord Stream. Os, os, os Estados Unidos não querem fazer o preço do dólar despencar. Os, os Estados Unidos querem fortalecer o dólar para promover a recessão dos países de terceiro mundo que devem dólar e que são exatamente os importadores de energia. Como, por exemplo, o Afeganistão, que estava como é, como é Paquistão, que é a população do Brasil, mais que o Brasil, inclusive. Esses países todos da África que não produzem suficiente comida e energia, eles devem em dólar. Na hora que você aumenta o juro em dólar, você produz recessão nesses países, pô. Aí quando você, recessa, quando você tá fudido, você consome mais ou menos energia, menos. Consumindo menos energia, cai o valor do petróleo, não é isso? Eles, é, sabotar a Nord Stream vai, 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 vai garantir que os países da Europa não vão arregar. Porque amanhã, se a Europa fizer paz com a Rússia, não adianta mais, eles não têm mais como comprar gás da Rússia, não é isso? Os tubos estão estragados. Demora, vai demorar. Quanto mais tempo essa merda ficar cheia de água, cheia de bicho, cheia de areia lá dentro, vai dizer anos para dar manutenção nisso. Vai ser inviável, porra. A gente não sabe. Dependendo do dano, essa merda aí pode ser inviável. Nem vale a pena mais. Tem que fazer outro, porra. Esse é, é um ah, Consertar a tubulação é tranquilo, beleza. Consertar a tubulação que o cara furou e que continuou com pressão, é tranquilo. Agora consertar uma tubulação que furou e ficou anos lá entrando água, terra, porra toda, fudeu, não é isso? Sim. E é gás, né? Tá, tá vazando tá perdendo? Não, não eles vão tem... ter que desligar o gás. Na hora que eles desligar o gás, vai encher de água, de terra da porra toda. Vai fuder, acabou. A tubulação é, não é isso? Aí, aí o, o gás que tá no cano vai sair, vai criar o vácuo, vai encher. Não, você tirou. Qualquer tubo que é feito pra operar sob pressão, você tirando a pressão interna, ele já se torna mais frágil. Não entendeu o que Uma porra dessa tá em cima de uma coluna d'água absurda, já começa a, a se danificar, só de tá vazio. Imagina ele tá vazio entrando água, foi... entrando terra, entrando a porra toda, não é isso? ou não sim são milhões de toneladas de água ali isso, e vai entrar dentro do tubo vai entrar a terra vai entrar a porra toda não é isso ou não sim aí ó a Rússia vai continuar lucrando com o petróleo baixando o preço é isso. Quanto mais baixa é o preço do petróleo, menor o superávit dela, menor a capacidade dela de, de, de fazer guerra. É exatamente essa a intenção dos Estados Unidos. Os Estados Unidos elevam o juro para reduzir o valor do petróleo, para reduzir a capacidade da Rússia fazer guerra. É, a verdade é que. A agressividade a Rússia... da Rússia. A União Soviética caiu porque o petróleo caiu. A União Soviética saiu do Afeganistão porque o petróleo caiu. Toda vez que o petróleo sobe, a Rússia fica mais agressiva. Muita gente diz que a Rússia não é um país que tem petróleo. É uma empresa de petróleo que tem um país, não é isso que tem um exército, né? Sim. É, e os Estados Unidos estão muito em cima da, da Arábia Saudita, né? Como? Os Estados Unidos hoje estão tá gar garantindo a segurança da Arábia Saudita, já que com essa relação aí... Garantindo a segurança que eles não estão lutando uma guerra de 10 anos de proxy no Iem e não consegue vencer, né? Isso o vizinho lá, né? Os caras Sim. dentro do jogando jogando míssel todo dia dentro da Arábia Saudita. A Arábia Saudita é um país que não tem rio, é um lugar realmente amaldiçoado, né? Um lugar do meio da Bahia que não tem rio, deve ser uma desgraça, né? Agora, o problema é que não tem faculdade de engenharia de medicina porra nenhuma lá. O pessoal tem negócio de, de religião. A maioria dos caras lá, ou são a nobreza lá, os picão, ou são pessoas que dedicam a vida à religião. Não tem um exército, os caras não tem um exército de verdade, porra. A Arábia Saudita, realmente, é complicado, velho Como é que você vai disputar com um país, porra, como o Irã, um país jovem, um país com... Você entendeu o que eu tô dizendo? É difícil. Eles, eles não são capazes com as armas mais modernas do mundo que os Estados Unidos dão a ele e acabar com a porra do Iêmen, velho. Iêmen é um estado falido. Que porra é essa? Vizinho deles, ou não? Tem 10, tá lutando 10 anos numa guerra, no vizinho, numa merda. Como se fosse a Bahia lutava, e não conseguisse ocupar Sergipe. Que porra é essa, ou não? Que, que segurança é essa, hein? Sim. É que isso é o que manteve o petrodólar em alta também, né? Agora, com essa fragilidade toda que os Estados Unidos têm mostrado... Na, nas questões geopolíticas e, e o Biden ali cagando nas calças apertando a mão do Biden do disse que ia furar a porra o secretário de, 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 de defesa vários, várias personalidades americanas já tinham afirmado que o Nord Stream 2 não seria útil, nunca foi usado não, não é nem em relação ao Nord Stream é mais assim, se a Arábia Saudita estreitar as relações com a Rússia e com a China e elas começarem, que nem você falou, a fazerem um dólar sintético, uma moeda paralela para ela fornecer petróleo para esses caras, os Estados Unidos fica sem combustível. Acabou. Não, isso, e o dólar passa a não valer mais nada, porque você vai criar mais dólares. Sim, e, e o dólar perdeu Qualquer país que depositar pode ser colateralizado em ouro também, não precisa ser colateralizado em Bitcoin. O problema é que o ouro você não tem como saber se o cara realmente tem ouro e o Bitcoin está publicamente ali. Por isso que o Bitcoin é colateral supremo. Se qualquer um puder depositar Bitcoin em uma wallet e um smart contract que gerar dólares sintéticos, eles podem criar dólares infinitos. Eles podem criar dólares infinitos e continuam tendo Bitcoin. E quanto mais cria dólar, mais o Bitcoin valoriza que é o patrimônio deles e a dívida deles que é em dólar desvaloriza porque ele vai estar criando mais dólar, não é isso? Essa é a ferramenta perfeita para ele destruir o dólar sem nenhuma violência, não é isso? Sim. É, é a, o é a problema situação é que, que eu a, liderança, a liderança desses países são pessoas que ainda são positivistas. Os positivistas são os maiores inimigos da liberdade, não são os comunistas. São caras que acham que não tem ideologia, né? E que reconhecem autoridades de, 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 de pseudocientista, dessas merdas aí, né? Os positivistas são nossos maiores inimigos, não é o comunista, não. É o cara que acha que não tem ideologia, que é um social-democrata, que é a ciência, né? É. Social-democrata é. é, social -democrata é... Teve mais umas perguntas aqui. É, a, liderança, teve... a liderança russa, é geriátrica, são idosos, porra. Pra você explicar isso a um cara desse, ele é incapaz de entender. Ah, como o MakerDown. O cara sabe o que é isso? Você tem que explicar Bitcoin pra um cara desse? É um esforço mental que, tipo assim, é capaz dele não, não querer? É, na Segunda Guerra, muita gente dizia que o maior aliado dos aliados era Hitler. Você já ouviu essa história, não? O maior aliado dos aliados? Era Hitler. Não, nunca ouvi essa expressão, porque, porque todas as vezes que ele se metia em tomar alguma decisão estratégica ou, ou negócio, ele fudia com tudo. Todas as batalhas que a Alemanha perdeu foi por causa dele. Guderian tava a vinte e poucos quilômetros de Moscou, ele rodeou com metade das tropas para Ucrânia, né? Quando o cara tava para tomar Sevastopol, ele mandou metade das tropas, todas as vezes que ele estavam, botavam para fuder, ele chegava e dizia, não, eu quero que faça isso assim, assim. Uma porra que ele tem nem noção, não tá no lugar, não é isso? Não tem formação militar nenhuma. Fala, Deixa, esse Hitler aí tá ajudando para caralho os aliados, não é isso ou não? Hein? Muito bom, mano. Tudo, tudo que ele cometi, todos os erros que ele cometia, né? Não, tudo que ele mandava estragava tudo, porra. E fodia com a Alemanha. É isso. O, o, tal, talvez hoje o maior aliado dos Estados Unidos seja a Putin, Né? Não, mas com certeza é. Com certeza, com toda a certeza. A gente não sabe. Hoje diz, né, Ele mandou, não sei o que e tal. Por exemplo, esse negócio de ordenar, ordenar, não sei quanto, da cota de, de de sair buscando gente. Porra, isso é uma coisa irracional, porra. Gerou um monte de gente fugindo do país e tal. A gente tinha que, por exemplo, uma coisa que podia ter sido feita. É o cara ter feito a norma dizendo assim: olha, nós não queremos mandar para frente, para o fronte de combate, pagadores de impostos, não é isso? Pessoas úteis não vão morrer, não é isso? Sim. Se você é útil, dê 10 mil dólares. Se você não tem 10 mil dólares, é melhor você servir. O cara, que é, o, que é um médico, que é um engenheiro, que é um programador, ele ia sair correndo da Rússia para não dar 10 mil dólares? Não entendeu o que eu estou dizendo, Reda? Ele ia dar os 10 mil dólares e. Tia... Eles arrecadavam dinheiro. E, só, e já selecionava, tirava os caras que não quer ir, não é isso ou não? Sim. Ó, tem uma pergunta aqui também sobre. Depois tem aqui, algumas aqui ó, que eu deixei para trás. Não tem porque eu... Se não tem interesse de fazer um canal de notícia, não tem condição, porra. A gente batendo papo aqui, sem falar de notícia, já tá a porra do canal, já tá sendo, sendo sacaneado. Imagina se a gente for mesmo dar a real e fudeu. Eu vou, eu vou responder mais 10 processos, né? Ou não? Eu, eu vou responder mais 50 processos? Nem deputado agora não pode dizer o que quiser, que o cara se fode e vai pra cadeia, não é isso ou não? E no livro do Alexandre de Moraes diz que não, não é assim que funciona, hein? O, o próprio cara que assinou a ordem lá de prisão de Daniel Silveira. Se você foi mundo... em Cuba, se você for na União Soviética, tem um monte de posta. Todo mundo é gordo, todo mundo tá bem alimentado, todo mundo trabalha quando quer, e todo mundo escravo, passando fome, fodido. Isso chama de sensibilização é uma estratégia de inteligência. Você afirmar o contrário da realidade, cometer crimes impunes, ele garante que o cara não vai lhe desafiar, porque vê o quanto você é poderoso, não é isso? Sim. Esse negócio do cara dizer uma coisa e fazer o contrário, é isso chama desmoralização. Essa é uma estratégia de desmoralização, chamada de sensibilização, que é para você demonstrar é, é, é o seu poder. É o que o Bolsonaro fez ali... Dizendo que era contra a vacina obrigatória, dizendo. E assinando lei e obrigando as pessoas a tomar vacina. Não, mas a questão é que Bolsonaro não teve coragem. Bolsonaro. Ele assinou. Bolsonaro Antes teria mil vezes mais poder e mil vezes mais segurança se ele não. Ele, Bolsonaro trocou liberdade por segurança. Não é isso? Ele tentou Sim. fazer acordo. Quem votou em Bolsonaro? 80% das pessoas votaram pela nova constituinte. Votaram no Bukele. Queria que ele fizesse o que Bukele fez. ele impôs o Supremo. Quem não fugiu e não foi preso, sumiu, não é isso? Bukele limpou as Forças Armadas, limpou o Supremo, metade dos juízes do país, botou pra fuder. Bu Bu Bukele botou um milhão, qual é? Um por cento da população na cadeia em 100 dias, velho. Isso no Brasil é como se fosse botar mais de dois milhões de pessoas na cadeia, não é isso? Sim. Bukele triplicou a população carcerária do país. Ele pegou, sem exagero nenhum, o número de assassinatos no país caiu 90%, porra. O cara tem 95% de aprovação. É exatamente o que aconteceria no Brasil se Bolsonaro prendesse 2 milhões de vagabundos, limpasse a porra toda, fizesse a, puxa, reduzisse a criminalidade em 90%, armasse mesmo, se fosse o que ele fez. Você acha que não ia ter 95% de aprovação? O cara que até Teria. quem não aprova, ia dizer que aprova, não é isso? Seria. <laughs> se quem quer dizer bom, que não aprova ele o ele cara, não é isso ou não? Hein? Sim. Até, tá. até quem, quem é contra tá. a política e tal, ia falar, tá. pô, o cara. Eles fez... passaram a lei lá. Eles passaram a lei lá, dando qualquer associação com o tráfico. Era terrorismo. E uma pena de escrota, acho que 40 anos, uma porra assim. O cara com a tatuagem de gangue, mesmo. irmão. Você tem associação, se foda. Não entendeu o que eu tô dizendo? Sim. Ah, é algo meio ditatorial, né? Não, eu sou contra qualquer tipo de criminalização de comércio. Não existe crime sem vítima. Não existe crime sem vítima. A polícia, inclusive. Essa hora de criminalizar drogas serve, inclusive, para aumentar a impunidade de assassino e ladrão. Que a polícia vai usar recursos para ir atrás de gente que não é criminoso de verdade na lei natural, não é isso ou não? Não tem como você atrás de tudo. Fica na delegacia cheia de traficantezinho ali, você não tem como fazer nada, não é isso ou não? Sim. Não tem nem espaço para colocar os caras, tem um não judiciário do lado de. Não, você tem que atender o cara, tem que, de... que ouvir o cara e tal. E toda hora a PM chega lá com um traficantezinho, como a se prender com merda, não é isso ou não? Sim. Pois é, isso é um absurdo. Agora, você vai explicar a terceira lei da demanda por merda desse? Você acha que um cara como Bolsonaro vai entender o que é a terceira lei da demanda? Pelo amor de Deus, é muito difícil, né, velho? Terceira lei da demanda, eu não reconheço pelo nome, não. Pô, dê uma olhada lá, tem no Substack lá, a moeda do Substeck, tem um Substack lá, inclusive eu falo de drogas, de arma, de renda mínima, tem várias coisas. A terceira lei da demanda é o que explica porque só existe craque, só existem coisas pesadas. Por ah. exemplo, ninguém vendia cerveja na lei seca, não é isso? Quando você proíbe alguma coisa. Você, você já tá colocando um custo mínimo de risco por grama. Então só vai valer a pena meter a porra. Se você for preso com, vendendo qualquer coisa doce, ninguém vai comprar banana pelo, pelo risco de vender banana, você vai vender logo antes condensado, não é isso ou não? Entendi. Então vai você acaba criando seguro. drogas super poderosas. A proibição cria drogas super poderosas e, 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 e amplifica o lucro do cara e a potência da droga. Aumenta o risco. Você vai ter que aumentar, você aumentou o custo, você vai ter que aumentar o retorno do cara, não é isso? Sim. Ah, a pergunta aqui do José Maciel. Putin vai usar a bomba nuclear de baixa potência? Rapaz, eu não sei, é possível, né? Se o pessoal resolver entrar na Crimeia, acho que é uma opção, né? Inclusive, se a Crimea é considerada já Rússia pelos próprios russos, ele tem, inclusive, a lei ao lado dele, né? A lei russa diz que o russo só pode usar bomba atômica se ele for invadido ou se ele for nucado, né? Eles, eles até agora não foram invadidos. Os caras meteram bomba lá dentro e tal, mas não nuclear. Agora, na hora que entrar a tropa lá, a conversa é outra, ele passa a ter desculpa legal de utilizar, né? E o problema é que o Putin não faz ameaça, né? O Putin, ele. Não, ele já falou várias vezes. Não venha que vai dar merda. Ele então, já, então, já disse várias mas... vezes, não venha, não mas, venha. Mas ele não vai... é ameaça, né? não É, um, é tipo, é um aviso. É, não, ele não tá falando assim de falar, não tá blefando. O Putin. Ó, se eles. A, a Rússia tá fazendo uma guerra altamente civilizada. Quando os Estados Unidos invadiu o, o, o qualquer lugar, Afeganistão, o Iraque, ele fazia uma negócio chamado shock and awe no início. Os Estados Unidos destruíam a infraestrutura, o lugar tava sem luz. Quando os Estados Unidos chegou no, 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 no Bagdá, Bagdá tava sem luz há 15 dias. A população já tinha um terço da população. Eu, Rita, você mora onde? Você mora em que estado? São Paulo. Se tivesse sem luz aí, você ia ficar quantos dias na cidade? Eu ia cair fora. Sem luz e três dias não tem mais água na torneira, você ia ficar aí? Né. Você ia ficar aí ou cair fora? Sim. Sem luz, sem água, não dá, né? Pois é, Kiev tem luz, Odessa tem luz, Lviv tem luz. Não dá, eles não tacaram a infraestrutura do país, eles podiam ter derrubado o ponte e não destruíram. A Rússia tá fazendo uma guerra de brincadeira, velho. Os caras, eles não tinham condição tática no início da guerra de destruir a infraestrutura do país, de transmissão, da porra toda, de geração de energia. Transformador, é difícil acertar isso, pelo amor de Deus. Ah, é, a é, hora é lógico que a Rússia quiser, ela esmaga a Ucrânia, ah. né? agora eu já não sei, que a Ucrânia recebeu arma pra caralho, recebeu porra, um monte de coisa, agora eu já não sei como tá a situação no terreno, mas nos primeiros meses ela tinha amplo domínio e não fez isso é isso, Eles, é um conflito que nos primeiros meses, para mim ficou muito claro, que era uma guerra de compadres, porra, os caras não estavam querendo destruir a infraestrutura do outro país, né até porque a população se identifica muito, né? Tanto a população, a população ucraniana. Exemplo, mas o cara pode destruir, destruir inclusive para dizer, olha, eu quero evitar a morte. Eu tô distribuindo energia elétrica para ter menos gente na cidade, não é isso ou não? Vá pra roça ou não? Quanto é, mais tá, rápido vai acabar daí, a guerra, vai vai, menos gente vai morrer, não é isso ou não? Hein? Sim. Se do primeira semana desligasse a infraestrutura do país de energia elétrica, não tinha como fazer recrutamento militar, não é isso? Sim. Uhum. Os Estados Unidos não chegam em lugar nenhum, se o país ainda tiver infraestrutura. Ele mete bomba, mete bomba, mete bomba semanas. Aí depois que não tem mais energia elétrica, não tem sinal de rádio, não tem mais porra nenhuma, aí ele entra, não é isso ou não? Porque a cidade tá vazia é já. Vai lá pra contar os mortos. Não, vai lá pra ver quem tá resistindo, porque vai ter um cara que vai estar tá lá na, na toca, mas civil normal e tal, gente que não tem nada a ver, já caiu fora, não é isso ou não? Vai, Sim. São Paulo, sei lá onde você mora. Vai ter gente que vai resistir até a morte, que vai ficar lá meses, que já tem um monte de água, que não vai tomar banho, né? não é isso? vai ficar três meses sem tomar banho esperando o inimigo. Agora esse cara, ele vai dar testa. Agora os outros que não tem nada a ver saia, não é isso ou não? Inclusive o... o Zelensky proibiu os homens de saírem da Ucrânia, né? O pessoal me falou lá na Europa, eu não tinha entendido isso, eu só entendi quando eu fui lá em Portugal. O pessoal me falou que isso foi um acordo da OTAN, que o ator disse, olha, nós vamos segurar vocês, a gente vai apoiar amplamente, mas a única condição é essa. Porque tem muitos países da Europa que estão com muito mais homem que mulher. A Suécia mesmo é 27% mais homem do que mulher em idade fértil. Tem muito kebab lá, tem muito islâmico. Eles que precisam de criança e mulheres, senão os países morrem. E em Portugal, qualquer lugar que você vá, você só vê criança ucraniana. Eles repovoaram as escolas. Voltou a alegria para as praças e tudo mais. O país. Isso vai ser. Não tem dinheiro que compre isso, bicho. Você viver numa sociedade que, tem... que não tem criança e não tem mulher, você tá louco, velho? Hein? Sim. Mas para quem ficou lá na Ucrânia ficou uma bosta, né? Ah, ele vai morrer, que se lasque, não né? isso não? É bem isso. Zelensky é o maior, é o maior procheneta, é o maior proxeneta da história da humanidade. Cafetão, ele vendeu as mulheres do país dele para matar os homens isso. Pesado, cafetão hein? é o maior cafetão da história da humanidade. Os três maiores mercados da história da humanidade sempre foram escravos, armas e drogas, não é? Isso? Sim. E nesse caso tá usando as armas da guerra para vender as mulheres. As mulheres de lá como escravas, então pra ele tava... arma, né? isso, isso. É, tá aproveitando vários dos Colocando mercados, escravos né? por armas, né? É. E drogas, né? Porque dependendo da mulher, <risos> <risos> vira problema. Rapaz, vai acontecer com a comida ano que vem, o que aconteceu com a energia. Agora não, a energia não vai baixar mais na Europa, só vai aumentar, e na hora que a... é porque a, a produção da comida é cíclica. A Rússia, e esses países não estarem exportando fertilizante, isso não, não, não impacta imediatamente na produção da comida, não é isso? Vai, a, o, a, ano que vem, a, a Europa vai aprender o que é uma guerra de atrito. Vai começar a subir o preço inevitavelmente da energia. Vai começar a, a subir o preço da comida. As melhores pessoas vão embora, eles vão ter que ir para outros países que tenham energia, não é isso? É uma oportunidade única, bicho. É o Brasil. Ganhe quem ganha a eleição ano que vem. Vai ser um oásis. E se estourar a guerra em Taiwan, melhor ainda. O Brasil ainda... A sorte do Brasil é que por não tá crescendo nada. A, a infraestrutura que já existia aqui de energia já é suficiente para produzir nossa energia. E o Brasil é exportador de comida, que são as coisas que vão faltar. Que, que As armas de guerra da Rússia, né? E a arma de guerra do americano não nos afeta, porque a gente é poupador líquido de dólar. O Brasil tem mais a reserva em dólar do que tem dívida em Global 40, não é isso? Sim. Foda-se. Pode levar essa desgraça. A gente não deve em Sim. dólar, não é isso? A gente não emite título mais em dólar. A gente não precisa mais. Existe tesouro direto, né? Uma parte da dívida do Brasil em real. Rapaz, esse, esse, essa guerra da Rússia, pra, quanto mais durar, melhor para o Brasil, não é isso? Sim. Por isso que o, o presidente não tem que se meter. Será que, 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 que Lula vai pegar outro vento favorável das commodities, igual ele pegou da primeira vez? Não duvida, hein? Oh, esse daí nasceu com a, com a bumbum virado para a lua. Pois é. Vai ter sorte duas vezes seguidas assim, lá no inferno? E ainda vai ser. Vai ser prêmio Nobel da Paz, esse filho da puta aí. Será que ele vai chegar lá e fazer o um acordo com a galera? Ah, vai. Eu acho que assim, se ele for eleito, e eu tenho grandes. grandes desconfianças de que tá tudo armado para ele ser eleito, porque eu não, não confio na União, não confio em eleição, não confio em nada disso. E a forma como ele foi solto, assim, com a anulação do processo dele, foi uma coisa assim, porra, os caras levaram oito anos para descobrir que, tava tudo, que era tudo anulável, né? Foi muito assim. Muito conveniente para um filme, uma coisa meio mandela, assim de olha, foi presidente de novo, o Brasil entrou nos trilhos e ganhou o Nobel da, da Paz e perpetuar o, o, o PT no poder. O problema do PT é não tem um herdeiro pro Lula, né? Politicamente falando, não tem um um, um camisa 10 ali para ficar no lugar dele. Quando esse homem bater as botas, acabou. Ah, os caras arranjam. Tá, mas o projeto é esse. Tentar, sei lá, o bolos da vida, alguma coisa assim, mas. Não sei. Ah, ele tá perguntando aqui: como fica a hipertrofia na cetogênica? Rapaz, os grandes levantadores de peso da história da humanidade, todos os atletas, a expectativa média de vida do atletas olímpicos de ponta é menor do que da população em geral, viu? Você, você levar seu corpo ao limite é maravilhoso, mas quem faz isso muitas décadas seguidas se fode, paga o preço, viu? Atleta olímpico, atleta de natação, de levantamento de peso, tem expectativa de vida inferior à população em geral. Atividade física é boa e é essencial, mas no limite você se fode. O que é mais importante? Você ficar bobado, gigantesco e tal, ou você ter saúde. Você já tá com a porra do, do, da resistência à insulina. Você tá com a insulina alta pra caralho, em, em jejum, sem comer porra nenhuma. É melhor você controlar a sua insulina ou você tá cheio de músculo, porra? Isso é a prioridade, não é isso? Você tem que escolher, né? Você quer estar grandão, todo musculoso, ou com sua testa em dia, com o pau subindo? Você ficar com o diabético, depois da lista preta no pescoço, o pau não sobe nunca mais, nem com Viagra, é isso que você quer? A pessoa tem que decidir na prioridade dela, não é isso ou não? Hein? Sim. Não tem o negócio da lista preta, quando começa a morrer a célula da pele, ali depois daquilo ali, meu irmão, começa a ah, fodeu, não é isso? Você morreu o nervo, morreu a terminação, o pau não sobe nem com Viagra, não é isso? É essa. Como que é o nome disso? Ascaris necroides, algo assim. Isso, exatamente. Começou a morrer, não, não. A, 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 começou a não chegar sangue no tecido. Morreu o tecido do pau, acabou, meu irmão. Não, não vai, nem com você tomando um quilo de viagra, seu pau nunca mais sobe. Tem que ver. que é sua prioridade? Você ficar musculosão e tal, ou você, o pau subir? Tem que Opa. ver. Eu acho que a prioridade é você manter. Ah, inclusive, é a, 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 a Alzheimer, é diabetes tipo 3. O Alzheimer é provocado por, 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 por diabetes alta, porra. Tem várias, tem várias evidências. De que a, a, a demência ela é causada por é um dos fatores, né? Da, da, é carboidrato, porra. O, o Alzheimer, pesquisa aí. Alzheimer diabetes tipo 3. E ainda também que eu posso dizer isso, que eu sou médico, não vou responder porra nenhuma, não é isso? Porra, pelo amor de Deus, o que é mais importante do que você manter sua sanidade mental e, e sua ereção, velho? Pelo amor de Deus, hein? porra. Isso é questão de opção, pessoal. Se você quiser manter sua musculatura aí, você mantém. Eu prefiro manter meu cérebro e meu pau. Muito bom. <laughs> Até oh, uma pergunta aqui. Tem, tem gente que tem uma da placa amiloide. Tem vários casos porra, documentados aí. Não é questão idiocrática de uma vez só e tal. Tipo, São coisas que acontecem é. sistematicamente. O cara melhora. É, a porra. Nigricansk, nigricansk, Esse, chama. O cara, o jejum, o, o, a, a, a dieta cetogênica, ela é a cura. Jesus disse que é, é jejum e cura, não é isso? Qual o meu livro preferido? Rapaz, tem vários livros preferidos. Um livro só da vida teria que ser da Bíblia, né, véio? Que é a experiência suprema de 5 milhões de história que tá ali, né? Hum. Atualmente, atualmente, meu livro favorito, que eu tô andando pra cima e pra baixo, lendo pra caralho, é Capitão Amador, Você quer que eu mostre o livro que eu tô lendo aqui? Eu vou mostrar. Capitão o quê? Vai... Aqui, ó. Ah, Você vai é... mostrar é Do trigo, Cogos, né? Não, porra nenhuma aqui o livro ah, que eu tô lendo tá. atualmente, ó. O livro custou 550 reais, velho. Opa, aqui, ó. Caraca. Pois é, prazer, aqui ensina tudo. Inclusive eu chego para minha filha, para meus sobrinhos, eu mostro aqui, ó, ó, tá vendo aqui? Se papai não aprender isso aqui, você morre. Rádio, rádio, operação, aqui ó, papai tá vendo aqui? Meteorologia, se papai não aprender isso aqui, você morre, não é isso? Navegação, estelar, GPS, se papai não aprender isso aqui, você morre. Radar, ó, se papai não aprender isso aqui, você morre, não é isso? Tá, tá se pressionando Porque? um pouco, hein, para aprender as Porque? coisas. Não, se você não souber operar radar, GPS, você vai morrer ou não, hein? Sim um futuro muito próximo. Quem não souber usar uma arma, quem não souber usar uma carteira de Bitcoin, quem não souber... Tá lascado. O que você acha de Ancaps de querendo entrar na política com o pretexto de entrar no Estado para transformá-lo? Rapaz, você tem que entrar no Estado para mamar, meu irmão. Você tem que entrar no Estado para resolver o seu problema, a sua família, de quem elegeu você, não é isso ou não? Mas se tivesse um uhum. cara que me representasse que me recebesse. Por exemplo, Cogos. Ele deu mole. no, no indo naquela velha lá, que a, que a vagabunda invadiu a casa dela para roubar o cachorro dela. Não é isso que é o nome da mulher da maluca aí de São Paulo? Uma mulher ah. doida lá que tem uma casa lá, que uma mulher. Se meu cachorro, meu cachorro, não é minha vida. Os caras dando porrada lá, a mulher tomou, roubou o cachorro da mulher, não é isso? Foi que a Luiza Mel? Foi, porra. Foi que roubou o cachorro da velha? Como é o nome da velha? Ah, nome da velha, eu não sei. Uma velha maluca. Rapaz, aquela velha. Tinha que fazer um vídeo com, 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 com Cogos. Se, se, se tivesse um deputado que defendesse a velha, que abrisse um PAD para investigar, porque o mandado judicial era pra polícia entrar lá, não para empurrar a gente que não é, não é polícia, não é servidor público, não é porra nenhuma é da casa da velha, não é isso ou não? Sim. Esses policiais tinham que responder para abuso de autoridade, velho. No mínimo. Isso não tivesse associação criminosa, porra toda. Porque eles. O eles, a, a, a ordem judicial não era para tomar cachorro de ninguém. Eles, eles desobedeceram o que está escrito no papel ali. Eles empurraram a pessoa lá dentro que não era servidor público, não era porra nenhuma. Ela fez concurso, o Luiz Amel faz parte do controle de zoonoses da cidade. Cadê o pai para apurar isso? Eu queria ter um deputado que, que, que fosse atrás disso, né? Que oficiasse ó, a polícia militar, a polícia. Eu quero saber o nome do cara, não é isso ou não? Pra, pra, doxar o cara que foi responsável por isso, chegar na casa do cara para ele se defender e tal, não é isso ou não? Mas aí você quer por entretenimento, não tem nada a ver com Não, negativo. Mulher, cara. Esse cara tem que ser punido. Uma pessoa que invade tem, uma tem propriedade privada. Funido. Uma pessoa que invade uma propriedade privada. faz uma mulher chorar. Uma senhora velha dizendo, não é minha vida, é minha vida, não me tome, me dando porrada na mulher tomando o um negócio da mão dela. Você acha que você não tem que se fuder, não? Não, concordo que tem que se fuder. Por quê? Bom, concordo, ah, alguns, tem que se fuder. não é um cara que ele, deputado, ia correr atrás de fuder um cara desse ou não? Não. O quê? Ele não ia ganhar voto, não, sendo um anticarrochorrista? Tem uns 10 cachorristas já, porra. Não, mas eu, o Cogos ele... é o um cachorro mesmo. Ele odeia então, cachorro. Então, e mas a propriedade? Eu... A maioria dos paulistanos, paulistas, sei lá como é que chamam vocês aí, estão a favor de Luiz Mel ou estão a favor da Véia? Da Véia. Mas da véia. Kogos... E quantos quantos, quantos quantos caras na Assembleia Legislativa foram atrás de punir os vagabundos e indenizar e, e, e a velha? Inclusive, o Estado Nenhum. tinha que indenizar a velha. Tinha que ter Nenhum. pedido desculpa a porra toda oficial, não é isso ou não? Nenhum. E com o Cogos ali também não teria nenhum fazer ah, isso. Eu duvido que Cogos, no mínimo, não ia descobrir o nome dos caras, e oficiar para ter apuração. Só o fato do nome dos caras ser colocado em publicamente e abrir pad já ia ser um pepino do caralho. Eles nunca mais iam fazer isso. Agora o nome do cara não sai em público, ele não responde porra nenhuma, ele vai deixar de repetir isso? O máximo que o Cogos ia fazer é botar a roupinha de templário dele e ir pra Paulista. Ficar sei, a gente vai, ver. A gente tô vai correndo, ver isso, Cogos, eu tô falando. A gente vai ver, a gente vai ver. O único risco é no primeiro mês ele chamar alguém de vagabundo e ser caçado, não é isso? Então é uma certeza, né, já Não, esse é um risco. Dia. Não, talvez ele passe a ser profissional, né? Na hora que ele vê o, o contra-chequezinho dele de 40 mil reais, não é isso? Um monte de gente em volta dele. Só é um advogado, café da manhã. Só é um café da manhã do Cogos, rapaz. 40 mil? Tudo, tudo nesse mundo é sobre sexo. Menos é, sexo, eu Tô brincando é sobre essa poder, aqui. Você nunca ouviu essa, não? Tudo nesse mundo é sobre sexo, né? Menos sexo é, é sobre filósofo poder, do né? Pitão, filósofo do Pitão. Não é isso ou não? É... O cara, você acha que, que, que ele, ele sendo deputado, ele vai ter mais ou menos poder do que ele tem hoje? Ele vai ter mais ou menos moral do que ele hoje? A com postura dele mais. vai mudar, o físico dele vai mudar, não é isso? Com certeza. Isso vai ter muito mais poder. Mas é. respondendo aqui o Eduardo é, em, em, transformar o Estado não é algo que o Ancap pretende, tá? Então isso. Seria inviável e incompatível com as ideias liberais. Nós transformamos o Estado Mas ele toda pode vez que a gente fazer. compra Bitcoin. toda vez que a gente transforma o Estado toda vez que a gente compra Bitcoin. A gente está desinvestindo dinheiro em dos vagabundos. É, deixando tá de financiar a porra. Né? Exato, Não, está tirando dinheiro do cara. Está tirando dinheiro do sistema deles e botando no, no, no sistema legítimo de Deus, da verdade. E tirando do diabo, não é isso? Toda vez que você compra Bitcoin, você tira dinheiro do diabo e leva para a verdade, que é Deus, não é isso? Agora, agora por exemplo, um deputado. Que representasse meus interesses, ele não ia resolver o problema do Estado, não ia mudar instituições, mas ele ia fuder um outro vagabundo, ele podia foder um outro vagabundo, que hoje em dia ninguém fode, não é isso? O que não tem nada a ver com o ANCAP, eu não sei ANCAP. Não, tem nada a ver com o ANCAP, tem nada a ver, isso não tem nada a ver com o ANCAP. Então, é que a resposta é essa. Estatista, a, a pergunta... Qualquer estatista de 50 anos atrás, até um comunista verdadeiro, ia querer fuder a, a mulher que invadiu a casa da outra, não é isso ou não? Um comunista sim. mesmo de 100 anos atrás, um anarquista, seu avô, ia dizer vagabunda, roubou o cachorro da mulher, não é isso ou não? Hein? Sim, sim. Não, Um comunista, um sindicalista, qualquer. Um anarquista ia dizer qualquer você roubou, com... você roubou, você é ladra, não é isso ou não? Você tem que se fuder, ou não? Qualquer pessoa com a mínima envergadura moral teria feito isso. E aí entra na questão: é possível uma pessoa com a mínima envergadura moral entrar pra política? É. Claro que é. É muito difícil. Principalmente numa metrópole como São Paulo. Por quê, rapaz? É muito difícil. Você tem que ser uma prostituta moral. Você tem que ser a, a prostituta oh. mais suja e mais drogada do, do É possível parlamento. alguém ter um carro? É possível alguém ter um carro sem pagar IPVA? Pagar IPVA, você é comparsa. É pior do que tirar dinheiro do Estado. Você pagar IPTU, é pior. É muito pior. O cara que é servidor público, eu me sinto super alegre de tirar dinheiro do vagabundo e ainda ter, ter poder derivado do diabo para poder fazer alguma coisa decente. Se eu, se eu pudesse, se eu, se eu tiver algum OCAP me ouvindo, que puder fazer concurso para juiz, faça. Você vai tirar dinheiro do, do diabo para comprar bitcoin para levar para Deus e você ainda vai usar o poder de uma organização demoníaca para poder fazer o bem, porra. Ou não? Eu, você preferia eu ser julgado, você preferia ser julgado por um comunista totalitário ou por um cara que tivesse valores mais parecidos com o seu? E, e quanto ao seu julgamento moral da sua você tem carro? você paga IPVA? você tem PVA? isso aí para mim é pior você paga IPTU? Tenho. isso é muito pior quem paga IPTU, um... quem paga IPVA, quem tem tesouro direto quem compra ação na Bovespa, é muito pior que tá dando dinheiro, quem tá indo lá tirar dinheiro, porra, brocando mas você Inclusive, não dá ele... porque você quer, você dá porque você é cobrado não, você e... pode não ter carro, tem gente que tá devendo aí 20 eu não mil tenho multa, carro. Não é isso? eu não tenho carro eu também não, eu também não eu nunca vou ter carro. Se tiver que pagar esse dinheiro pro, pro governo, eu não vou ter carro. Exatamente. Ah, aí, se eu tiver que ela... pagar IPTU pro um vagabundo desse aí, eu vou ficar ah. 10 anos sem ter, sem ter imóvel. Eu acredito, inclusive, que vai chegar uma hora que a gente vai vender... Que todos os imóveis vão ser vendidos de novo. Você acha que esse título de propriedade aí de, de Estado vagabundo vai ser respeitado no futuro? Porra nenhuma, né? Não. Porra nenhuma. Mas a, a grande questão desse, dessa do libertário é entrar na política ou se tornar entrar funcionário público para tirar dinheiro do Estado... Eu sou contra. Eu acho que você não pode participar do espólio, da do... divisão do roubo. Qualquer um que tem real na conta participa do espólio. Você está financiando o vagabundo. Qualquer tá, um que é tem a real está financiando o vagabundo. Mas é diferente. O... A pessoa que tem real, ela não. não, não ela é não diferente. É... Ela é financiador. O outro é parasita. O parasita é superior o financiador. O parasita tira dinheiro do vagabundo. O financiador aumenta o poder do vagabundo. Eu nunca vou comprar um real. Eu nunca vou de deixar poupar em real. Eu vou tirar real do esquema. E no dia que eu deixar de ser servidor, eu não moro mais aqui. Eu não vou financiar essa porra, ou não? Eu concordo que não vale a pena morar mais aqui. Isso. Não, você vai ficar comprando real, vendendo bitcoin pra comprar real? Que porra é essa? Não, o Brasil, em termos comparativos, a América Latina em geral, vai ser um paraíso, porra, no... até essa guerra acabar. Você vai fugir para onde? Você vai fugir pra Europa, aos Estados Unidos de Biden? Né? Tá tudo desmoronando. Você vai pra onde? Você vai pro Extremo Oriente, que vai ter a guerra lá? Complicado, velho. E aqui é um ponto em que eu discordo de você veementemente. Que é a proposta do Cogos de regular o Bitcoin para pagar os impostos. É isso. O Cogos ainda não entendeu o Bitcoin. Foi o que eu falei. Eu não votaria no Cogos pra... em nada em nada que ele iria fazer. Eu votaria no Cogos pelo que ele já fez. Cogos deu uma contribuição extraordinária à liberdade. Respondendo o processo, sendo humilhado, que ele foi colocado para pedir desculpa, ele foi humilhado, não é isso ou não? Foi humilhado ou não? Ele foi humilhado. Teve ameaça de processo criminal a porra toda, dentro da família dele da porra toda. Ele foi humilhado. Ele, ele não merece. Ele não merece ser eleito pelo que ele vai fazer. Ele merece ser eleito pelo que ele já fez. Ele fez a oposição. Ele ser eleito por nada. Não, ele. Porra, se algum vagabundo vai ter que receber, melhor que seja o brother lá que, porra, pelo menos vai dizer. Ele, se que, algum que, vagabundo menos, vai receber que seja o meu vagabundo. Que, não, que, não, ele não é meu, porra. Que porra é essa? É meu, que porra é <laughs> essa? Que é o seu, ah, né? minha, se não Seja o seu que você disse que conhece o cara intimamente, não é isso ou não? Porque, essa aí é a Cogospio. Meu não, só se for a sua. Você que desconhece ele intimamente, não é isso ou não? Hein? Tá metendo conhece a que é? Você ele por dentro? Você que desconhece ele por dentro, não é isso como é? <laughs> Sim. O quê? Mas, já brocou é, ali, já, já fez ele, o. Ele, ele fez, ele cumpriu o dever. Ele cumpriu o dever. Que os outros receberam dinheiro para fazer e não cumpriram, porra. Qual deputado foi contra publicamente a Funcinheira e o Tranca Tudo aí em São Paulo? Nenhum, porra! Nenhum. Nenhum, porra! E ele foi! Ele já foi superior. Os caras que receberam salário para fazer isso e não fizeram, porra, ou não? É, superior a eles, ele foi, mas não é muito difícil, né? então, pode dar o salário a ele, ou não? Pra pelo menos eu, dizer, eu vou copiar cogos para receber meu salário ano que vem, ou não? É, As pessoas é... respondem a estímulos. Você tem que motivar o cara que faça o que beneficia a gente, não é isso ou não? Pessoas respondem a motivações, sim ou não? Sim. Você tem que criar motivação pro cara sacanear a gente ou pro cara ser, ser bronco a gente? Pra político? Pra tudo. Para a política, a única motivação que eu quero é que ele pule do helicóptero bem quietinho. O, o mercado de descentralizado de, de morte, não é isso ou não? Exatamente. O mercado descentralizado de morte não é de. Você quer que é que né? vai motivar um a matar o outro, não é isso, não? Exatamente. Dá uma faca para os dois, o que sobreviver, você mata depois. Mas aqui a proposta do Cogos de regular Bitcoin. E ali naquele vídeo eu, eu vi que você fez um argumento que é o sujeito tá fudido, tá tudo travado. Não consegue pagar os impostos e tal. E, e a ideia do COGOS é que o cara usa o, o dinheiro sagrado, o melhor dinheiro que existe, que é o Bitcoin, para pagar os impostos. E eu entendi o seu argumento, que é para destravar o resto da situação do cara, para não se fuder de vez. Não, às vezes, às vezes não. Cada vez vai ser mais comum, inclusive com o CBDC, congelar sua conta politicamente para te fuder, não é isso? existe isso hoje em dia. Você, ele, não, ele não tira seu dinheiro, você deve 100. Ele te bloqueia 100 mil até você pagar o 100, não é isso? Não tem uma porra dessa? Não acontece Sim. pra caralho agora rodar a bacinha a porra toda? Podem existir situações. É claro que isso é excepcional, porra. Mas podem existir situações que o cara não, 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 não tem nenhuma possibilidade, não é isso? Seria mais uma faculdade. Quanto mais liberdade, melhor, não é isso? A questão é que é uma norma. Que 99.99% .99 das vezes não ia valer de merda nenhuma. Não ia ser totalmente inócuo, porra. Ele não entendeu o Bitcoin ainda. Mas Infelizmente, assim, o, o que, que me incomoda nessa ideia... É, eu acredito que o Estado ele tem uma inteligência muito superior da, do que a, ele demonstra ter. Ah, ele é além de inteligência ele é um cara muito culto, muita não, leitura, do do estado, muita leitura. Quê? Como? Falando do Estado, não do Cogos. Que, que, que Estado? Porque o Estado não é uma pessoa, o Estado são várias pessoas, não né? é isso? O Estado não é uma pessoa, mas o Estado ele é um. Ele é uma abstração social que tem milhares de anos e que ele vai se, se atualizando é e adaptando. E que tem pessoas ali dentro, inclusive inimigas entre elas, não é isso ou não? Tem vários Sim. interesses. Sim, inclusive. E todos eles têm uma coisa em comum, que é serem agressores do tecido social, que somos nós, réis mortais. Não, e agressores entre eles mesmo também, não é isso ou não? E entre eles também. De vez em quando rola um pai do Collor matando um cara lá no congresso e. Não, não Mas Celso frente. Danielizado, não é isso? <laughs> Às vezes acontece, mas o, o grande problema que eu vejo em pagar tributos com Bitcoin é o, alimentar uma base de dados que permita a inteligência mapear os usuários de Bitcoin, porque ele, ele não vai mapear a sua carteira. Se você é um usuário que tem um, dois, dois neurônios, você já vai transferir para uma terceira carteira fazer um CoinJoin para mandar para lá. Você não vai mandar da sua carteira para o estado. Mas ainda assim, ele sabendo quem que tem Bitcoin, na hora da furadeira no joelho, na hora de torturar as pessoas para confiscar essa, esse Bitcoin, eu acho que essas pessoas vão ser as primeiras, vão ser as que estão no topo da lista. Igual as pessoas que vão declarar para... Mas aí não também. é a faculdade de pagar em Bitcoin. Aí você está discutindo uma instrução normativa, um 888 é declaração de imposto de renda, não é isso? Você está discutindo se vale a pena ou não declarar Bitcoin. Eu declaro não Bitcoin. Só... Não eu só declaro. declarar, eu, acho, eu que... acho que vale a pena. Existem vantagens de declarar, existe vantagens de não declarar, como existe vantagem de ter arma legal e ilegal, não é? Isso? Mas não essa questão essa conversa, da... de uma lista, uma... essa questão que eles podem fazer um mapeamento dos usuários de Bitcoin, e, e uma hora que der uma merda, uma bolha econômica gigantesca estourar, o que não tarda a acontecer, eles vão atrás desse pessoal. Quando, quando a, a... os alemães invadiram a França. Antes de buscar os judeus, eles buscaram quem tinha porte de arma de fogo. Na Polônia é a mesma coisa. A prioridade não era judeu, a prioridade é quem tinha arma de fogo, não é isso? Agora, antes de quem tiver arma de fogo, a listinha de quem vai, a gente, foi o que a gente começou no início da, da, da conversa. Nós vamos ser perseguidos dez vezes mais do que os judeus já foram em qualquer época da história da humanidade, qualquer programa, qualquer época. ser de lascar. Nós vamos ser em uma, duas gerações a elite, a, a elite no, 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 nobiliarca desse mundo. Agora, até lá, meu irmão, vai ser muito sangue, viu? A nobreza é comprovada pelo sangue, do nascimento ou do combate, não é isso? Sim. Jesus, você lembra o que? Na igreja católica, normalmente tem INRI em cima do crucifixo, você lembra disso ou não? Sim. O que que significa Sim. isso? Sim. Não... É uma sentença não... judicial. Pilatos determinou que fosse escrito aqui está Jesus, o rei dos judeus. Em aramaico, grego e latim, a porrada de idioma, e os, os, os sinédrios judaicos, né? Mas para Pilatos. Ele não é o rei dos judeus, né? O rei dos judeus é Herodes. Porra, essa. Aí o cara falou assim: ele podia não ser até ontem. A partir de hoje, eu escrevi está escrito, né? Jesus foi declarado rei depois de derramar o sangue, né? Ou não? Sim. Ali, judicialmente, na sentença judicial, não é isso? Muito bom. Pô, tem aqui. Toda a Igreja Católica geralmente tem. As outras Igrejas Evangélicas não botam isso, não. Ah. Tem, várias Ainda nesse tema... tem várias coisas interessantes, inclusive, que. A igreja católica tem e a protestante não tem. Tem um, um livro, na verdade dois, nesse né? Macabeus. Você lembra a história do Macabeus? Que é a história não. do Carlos Martel, porra. O Macabeus é como é que como é que os, os judeus conseguiram independência e, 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 e com, com guerra de guerrilha e tal, não sei o quê. Que foi que Carlos Martel fez com, com o muçulmano, porra. É a batalha de Poitiers, né? Oh, aqui a se ele não tivesse do... lido Macabeus, ele não ia nem se chamar de Martelo, porque o Macabeus também é Martelo, não é isso? É. Oh, ainda pretende se candidatar em 2028? Rapaz, eu pretendo me candidatar daqui a seis anos. Quero ser vereador, velho. Se eu ainda morar ah, no Brasil, Renato, eu quero ser vereador. Não vereador ainda. de interior. Vereador de mil votos, com certeza, É, é que você véio. quer a mamata, você, quer, você cansou eu, da ética. Eu, eu quer quero não precisar mais acordar de noite na polícia, velho. Rapaz, eu não tenho mais idade pra isso, não, velho. Dia negócio de ficar de cadeia, de, de isova, de gritaria, tirar corpo de, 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 de ferragem, ver família morrendo. Você já tirou quantos bebês de, bebê é de para-brisa, velho? Você já, tirou bebê, é já tirou bebê de para-brisa? Você já tirou bebê de parabrisa? Você prefere tirar não. bebê morto ou vivo do para-brisa? O bebê se debatendo ou aquele já todo mole? Tem que ser. Você arrancando né? a pele da cara dele, como é que você prefere ele, tirar o um guri do para brisa Se ele estivesse debatendo e morrendo, é pior. Na frente da mãe do pai gritando: Não mate meu filho, não mate meu filho. Hein? Você prefere não. ele morto? Tirar o guri morto do para-brisa. Mas, Renato. Mole. Falei, meu trabalho é isso, meu irmão. Opções? Meu trabalho é isso. O quê? Mas só existem essas duas opções? É ou isso ou ser um parasita. Se eu não for policial, se eu não mantiver a arma de eu vou embora desse país. Vou morar na Bahia, porra, aqui sem arma. Você tá louco? Os caras tão matando policial armado. Eu imagine sem arma, não é? Não? Você pode advogar, pô, um cara com a sua inteligência. Não, tem, não, existe, tem... advog... não existe advocacia. Não existe advocacia ali, estão em estado de exceção. Você vai advogar no lugar que tem mais advogado que o resto do mundo e que a lei não vale nada. Você vai implorar com um cara lá que fez um curso fraudado. Hein? Pior que isso é verdade? Pelo amor de Deus, o é. maior advogado do Brasil é o José de Seu Esses caras aí, tudo que são amigos, é a que funciona, é, é troca de favor, né? Sim, é, é uma é a área mulher do Tófilo. Não disse que distante. não teve negócio de a mulher do Xandão, a mulher do Tófilo, o primo, o sobrinho. Esses caras são os grandes advogados do país, nem né? isso, não é? Tudo no conluio. Hum... Tem então, uma pergunta que eu acho que você já respondeu. Eu não vou, eu não vou advogar não, mas quando acabar, quando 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 começar a ter contratos de scroll e tal, eu como é que chama? Eu, talvez seja testamenteiro de uma galera, seja árbitro de casamento, não é isso? Aí, Posso ó, fazer tá parte vendo? da arbitragem para ver quem corneou, quem deu causa para receber o dote, não é isso? Tá vendo? Começar a ser é, árbitro de casamento, já vender árbitro, um serviço. Inclusive, vai ter vai ter, é. de parcial, é, vai ter contrato de escravidão parcial, ô Vai ter contrato de escravidão parcial. Vai ter muita gente pagando, pagando faculdade do outro cara pra receber 10, 20% da renda do cara por 10 ou 20 anos. Gente que não teve filho. Isso já acontece se tivesse... em favela, aqui em São Paulo. Isso já não, acontece tem... na favela. como é que você vai fazer aqui, pra forçar o cara a lhe dar o dinheiro? Ah, filho. Se os você traficante... paga a faculdade de medicina e o cara some no mundo, você se fodeu ou não? Sim. Os traficantes aqui em São Paulo? Sim, o cara vai morar no outro país, some, você se fudeu ou não. Ele, ele, eles pegam um molequinho ali que é bom de leitura, que é bom de conta. E ah, você vai ser advogado da, da tropa aqui. Sim, beleza. Inclusive tem isso, no, como é o nome do filho adotivo do, do Michael Corleone, é isso. Como é o nome do cara? É o Conselheiro, lá no, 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 no... É, o Consigliere da paz, né? Que, não, agora é guerra, você não vai ser um bom Conselhiere não. É melhor você nem ouvir essa conversa aqui. Que vai tá pronto, e vai ficar Fica no cantinho aqui. Esse é. como é o nome do cara? Puta, eu não lembro. É. Isso, isso existe. Só que eu tô falando Mandei de um sistematicamente sem violência. O pai e a mãe vai colocar o um colateral... Tipo o imóvel, da, o, o, o valor do imóvel que ele mora, não é isso? para o, o cara honrar. Sim. Tipo, hipotecar o imóvel para você de pagar Bitcoin. a faculdade do é, meu filho. É, isso. E, e, e quem vai ter a, a senha é o emprestador, o credor, o devedor e o scroll. Isso. ou Eles dois podem se resolver sem é o scroll, ou se um deles entrar em conflito com o outro, vai entrar, vai procurar o scroll e vai ter uma arbitragem, isso. Uma multisig 2 e 3. Pode ser multisig, mas não precisa nem de multisig. Pode ser chave, chave scheme também. Também é. Dividi a, cha a chave privada em 3 e cada um isso. tem um trecho. Isso, exatamente. Inclusive, eu fiz isso para um amigo meu que precisava de uma carteira. Eu dividi em 3. Aí eu falei para ele: Você vai guardar cada uma num canto e você vai inverter a ordem. Porra, então você vai quanto colocar. Mais seguro, quanto mais seguro, mais fácil. A maior chance dele fazer merda, não é? Não. Não, porra, sim, mas eu que... preferia só 12 palavras e uma porra de uma passphrase de 8 ou 9 dígitos, velho. Tá bom para caralho. Sim, não, é foi da casa sim. de sua avó, o nome de solteira de sua avó. Porra, uma coisa assim que dê para pesquisar, mas que não seja fácil de pesquisar na internet, não né? isso ou não? Sim. Não, mas, deu certo. Deu certo essa questão de inverter. Tipo, colocar como terceira parte a primeira. Dar uma confundida ali, porra, se alguém véio, achar. Rapaz, esse negócio da Polícia Federal, fazer 22... 22. Busca e apreensão no caso de Bitcoin, né? Isso, não vai, isso vai acabar ou vai continuar? Vai ter mais ou menos disso no futuro? Vai ter muito mais. Pois é. As pessoas têm que não ser como é o nome do negão lá, do que roubou o universal, roubou, o cara que botou Bolsonaro de quatro, com a cara não falo dele, né? Como é? Roubou, Gladysson, é de Macedo. Gladson Macho Alfa do Brasil, roubou é de Macedo, que bota Bolsonaro de quatro com a cara não falo dele, né isso ou não? E, e guardou o a chave ajoelhou, privada na pés... mesma gaveta o quê? Da, da carteira. E guardou Porra. a chave privada não, na gaveta. Não, mas foi só 500 bitcoins, ele roubou milhares. É foi uma micharia, foi 500 bitcoin, não é isso? É, a mulher dele tá torrando tudo ali na Arábia. Pois é. Olha. É não deixe as palavras sem uma passphrase. Só se você deixar o dinheiro do ladrão nas palavras e o dinheiro real com a passphrase, não é isso? Sim. Deixar lá sem continho ali na carteira. Isso. Da palavra sem a passphrase. Se a pessoa recuperar, ela já vai ficar toda feliz. Ó, oh, recuperei a carteira desse E, a, e, a, e a, as palavras que vão vai andar no seu celular, não é isso? Ah, tome aqui é o que eu tenho, exatamente. É isso aí. Me pegou, desculpa. Oh, Olá, Ren podia, não... Renatão, quando o sistema cair de vez, o Brasil será um bom lugar para refugiar ou algum outro país da América Latina? Rapaz, no curto prazo, o Brasil vai ser, um, vai ser um, um oásis. O problema é que nas próximas décadas, nas próximas décadas, é inevitável, o Brasil vai crescer menos do que o resto do mundo, porque a população vai diminuir e a população brasileira vai envelhecer. Para quem tem renda aqui, o Brasil vai ser um inferno. Mas para quem tem renda em moeda forte, o Brasil tende a ser um lugar maravilhoso. A criminalidade não tá caindo por causa de Bolsonaro, a criminalidade tá caindo. O fator majoritário não é o armamento, que inclusive que armou a população. Foi Xandão que liberou, liberou porte abacaxi, que liberou arma para a guarda municipal, que na lei era só cidade grande, acima de não sei quantos mil habitantes, que ele liberou geral para todo mundo. Xandão armou mais o Brasil que o Bolsonaro. O Bolsonaro me desarmou. Graças às normas de Bolsonaro, posso ter menos armas hoje do que eu podia ter três anos atrás. Certo? E o, o fator determinante da redução da criminalidade com o Bolsonaro é o que já acontecia antes com o Temer, que é o envelhecimento. o Redan, você conhece alguém que começou a estuprar a gente com 60 anos? Não. Você conhece alguém que começou a cheirar a fumar crack com mais de 50 anos? Não. A gente que começou a roubar com 70 anos, meter arma vagabundo, me der a sua roupa? Não tem, velho. Não tem. Isso é a exceção da exceção da exceção da exceção. Quando a população envelhece, Cuba tem uma criminalidade menor do que os Estados Unidos, porque só tem 12, é o país mais velho das Américas, não é isso? Quando você não tem gente jovem, a criminalidade acaba, porra. É o que vai acontecer no Brasil. Agora vai ser uma, vai, vai ser uma coisa extremamente triste, como o Japão agora está diminuindo a população, 600 mil pessoas por ano. Ano que vem, 700 mil, depois 800, depois 1 milhão. A população do Japão vai cair a metade em 60 anos, não é isso? É triste pra caralho isso. É humilhante, velho. Agora é o que vai acontecer com o Brasil. O Brasil tem a menor fecundidade das Américas, exceto o certo Canadá. Só que o Canadá não conta porque tem uma migração violenta, não é isso ou não? O Brasil Sim, vai ser um lugar excelente. para quem quiser comer carne barata, vai ter. Salvador, São Paulo, vão ter cidades, vão ter ruas, bairro fantasma. Vai ter rua aqui no... Eu fui na Espanha, em vários lugares, em Santiago, a 500 metros do Palácio de Governo, metade das casas vazias e ruínas. Vai ter isso aqui, vai ter prédio, condomínio em colapso e ruína. As cidades vão ser despovoadas. Não apenas porque a população vai diminuir, mas também... Porque com o negócio de Starlink e tudo mais, você vai poder morar em qualquer lugar. O, o rico vai querer morar em um interior, que ele conhece o prefeito, conhece todo mundo, ou numa cidade grande. Aquele Arthur Conan, como é o Arthur Clark, né? Falou na década de 50, que a cidade do futuro ia ser a cidade do tomorrow, mas a cidade do depois de amanhã não ia existir. Porque na hora que você pudesse fazer uma cirurgia em qualquer lugar do mundo, que você pudesse trabalhar remoto, não faria sentido, lógico, você morar mais em uma cidade. E isso continua sendo verdade agora. Ele matou, né? Foi o cara, que, inclusive, concebeu o satélite comercial, não é isso? Arthur C. Clarke, né? Sim. Isso aí ele louco. falou há assim, 50, 100 anos atrás e continua sendo verdade. As grandes cidades vão sumir, porra. As pessoas vão querer morar em trailer, as pessoas vão querer morar em, em, em veleiro, as pessoas vão querer morar em condomínio rural que vai ter cavalo a porra toda. Eu, a filha, de, a filha de, de Bill Gates conheceu o cara que curtia cavalo, o cara era campeão olímpico de cavalo, não é isso? O cara vai querer morar em, na praia, a 200 quilômetros da cidade. Se você puder trabalhar de qualquer lugar, você vai querer morar em São Paulo, porra, pra quê? Não é isso ou não? Sim, exatamente, concordo. E acho que o Paraguai também está em bom caminho Paraguai comparado com é mais o resto jovem. da América. A população do Paraguai é mais jovem. O Paraguai ainda vai ter mais futuro que o Brasil. Ainda pode ter mais uma ou duas décadas crescendo aí. Certo. Vamos para a última pergunta. Mande. Já tá dando du deu duas horas de live, já. Com... Não, a, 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 se você quisesse, inclusive, se a gente fizer um formato no próximo mês, sentar, tá, fazer um roteirinho e tal, a gente pode uma vez no mês comentar as notícias aqui e tal. Eu acho que porra, velho. Agora eu é, é, é isso. É isso, é capaz de você perder seu canal, você vai se foder. Agora que você vai que vai ter, que vai ter gente interessada em ouvir, vai, viu? Inclusive, se você quiser fazer um sobre Miguel a gente comentar a galera, que geralmente responde, a gente comentar a Dom Sandro, a galera aqui, a gente faz um horror. eu Acho que todo, inclusive todo mundo ia. Você, eles iam botar pra foder, falando mal de você, ia ter vindo, gente vindo aqui ouvir, não é isso ou não? Hein? Pode ser, eu acho que é uma. Fazer boa. um react a Dom Sandro, fazer um react a coruja, fazer um react não sei quem, não é isso? Um react do Stallone... Um react, de, inclusive, com ação dos canais. Porque tem muito canal de perdedor. Que o cara fica só falando da natureza da mulher, que tá fudido, que não sei o quê, que a mulher é puta, não sei o quê. E mas tem os canais positivos também, que ensinam o cara a ser melhor, a melhorar a si mesmo, a buscar estratégias pro cara. Não é isso? Não se denegrir, não é isso? Sim. É, eu acho que o, o, os Miguel e tal têm uma pauta legítima. Que, que é todas essa, essas leis aí feministas e tudo mais. Só que o modus operandi deles me incomoda bastante, me parece que eles reproduzem o comportamento das feministas muitas vezes. É isso, o a conclusão é, a conclusão é consistente, é racional, mas é falsa. Porque falta a premissa eles A premissa deles é que existe Bitcoin, que nós vamos destruir o, o welfare e aqui é o que a, a mãe do feminismo. Só existe feminismo no mundo, na história da humanidade, quando o Estado exerce a função de macho, de provedor e protetor. Você não protege sua mulher, a, o Estado protege a mulher de você, né? Isso, se você gritar a sua mulher ela chamar a polícia, você tá fudido, não é isso ou não? Você não provê a sua mulher. você Se você não quiser dar, ela toma de você através do Estado, não é isso? O provedor e é o protetor da mulher, o Estado não é você. Isso, quando o Estado acabar, você volta a ser homem. Não, o Estado se tornou o novo Deus. Isso. Da o sociedade. marido e o pai. Não é, não é tudo, ele é tudo. Ele é o marido, ele é o pai, não é isso? Ele é o Pai, ele é o Filho, ele é o Espírito Santo, ele é o Amém, ele é o Não, Papa. O, o ele filho é... agora é o, é o Dogão. O filho agora é o Dogão. É o, é o, é o, dogão. <laughs> o Dog <laughs> Fio agora tá bombando e vai aumentar dog cada vez fail. mais. Porque as mulheres, elas se avaliam como homem, elas se acham superiores, elas acham que a humilhação dá qualquer cara que teria interesse nela e aí vai partir pro cachorro. De tanto estímulo que ela tem, só vai ter prazer com osso e bulbo. Ué. Tá bombando, tá aumentando, tá explodindo isso aí. Pesado. Você vai disputar? Você tem pênis no osso? Não. Você tem burro, que período, trava, que né? em gata? Então você é fraco, né? você não tem como competir. É. é ótima pergunta, hein? Renato, poderia explicar como funciona a compra do Tolkien Bolsonaro 22 na FTX? Se eu comprar 10 eu não mil, tenho, eu, não, eu, não tenho compra, eu não tenho, eu não tenho conta na FTX. O dono da FTX é um vagabundo, né? Isso é o segundo modador da campanha do pedófilo, do Pedal Peter. O filho do cara chamava ele de pedófilo. Peter. Imagine o que ele não deve o que ele não deve aprontar, não é isso? O craqueiro lá, né? Quem diz isso não sou eu, são os prints oficiais lá do material dele que, ele, que foram captados lá, que ele botou para consertar, né? Isso da Apple. Mas voltando: É uma opção, beleza? Se no, A opção é Bolsonaro vence, sim ou não? Se Bolsonaro morrer, ele não venceu, não é isso? É Bolsonaro vencer. Se Bolsonaro vencer, cada token desse vai pagar um dólar. Se Bolsonaro perder, cada token desse vai valer zero dólares, beleza? Se você shortar, se você vender sem ter. Um token que vale 20 centavos. E ele passar a valer zero, você ganhou 20 centavos, não é isso? Sim. Se eu vendia shortar, 20 centavos, a porra virou zero, eu não devo mais nada a ninguém e fica com meu 20 centavos, não é isso ou não? Sim ou não? Sim, shortar sim. Isso. Se eu fizer long, se eu comprar a 20 centavos uma coisa que vai valer um, o meu dinheiro aumenta quantas vezes? Ele quintuplica, não é isso? Quintuplica. Você vai ter 400% de lucro. E isso me preocupa. Isso está me convencendo, inclusive, que Lula vai ganhar, porra. Porque o mercado é soberano, mesmo essa porra tendo pouca liquidez. Tem pessoas que sabem mais do que eu. Tem pessoas que estão dispostas a botar dinheiro quando eu não tô. E se a pessoa que tá botando dinheiro, esse cara deve ter o cu da reta. Ele sabe o que tá dizendo, não é isso ou não? Se a gente soubesse o que vai acontecer, a gente não apostaria nisso. Mas se a gente eles trabalhasse são na apuração saúde... O quê? Eles são transparentes quanto ao número de pessoas que estão apostando nisso? Quem quiser pode apostar. É um book, porra. Mas dá pra ver, tipo. Tem um milhão de pessoas apostando, ou tem é, 100 é, mil é, pessoas. é livre mercado. O número, de pessoas, o número de pessoas que estão comprando é o mesmo que estão vendendo. Não tem ninguém apostando contra a FTX. São pessoas comprando e vendendo. Não entendeu o que eu estou dizendo? Não, eu entendi. Mas eu queria saber que. Para cada apostador que, que, que Bolsonaro vai ganhar, ganhar, tem um apostador que Bolsonaro não vai ganhar. A questão é que, tipo assim, tem pessoas apostando que Bolsonaro não vai ganhar para ganhar 20% do dinheiro a ponto de que, se você apostar que Bolsonaro vai ganhar, ele ganha, você que o dinheiro. Não entendeu o que eu estou dizendo? Sim. Mas tem alguns incentivos pra investir nesse tipo de coisa, principalmente para quem é investidor de risco. Por exemplo, no começo, eu acredito que seja, a proporção seja 50% e 50%. Não sei, velho. Bolsonaro já começou. É, já começou o Bolsonaro com grande. Tipo, as primeiras pesquisas de botar o Bolsonaro isolado na frente. Era, porra, cai, começou o Bolsonaro com 60%, 70%, porra, agora tá com 20%. Então. Era o inverso. Aí, se Bolsonaro assim, não muita... ganhar no início, triplicava o dinheiro. Se tá 50-50. Você vai lá e coloca 100 dólares em cada um. 100 dólares no long e 100 dólares no short. Sim. Você não vai ganhar o que nem vai perder. Se acontecer, nada. Você, você não vai ganhar nem perder. E ainda vai pagar a FI, porque deve ter uma, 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 uma fee, fee, deve ter uma, uma tarifazinha. Você perdeu dinheiro, não é isso? Mas é um. Que eu, eu tenho um amigo que ele postou esses dias no Twitter. Que o vô dele é palmeirense. Deixa eu arrumar o que tá feito. Vou dele é palmeirense. Aí ele aposta todo o jogo do Palmeiras, ele aposta contra o Palmeiras. É, porque ele vai ficar feliz de qualquer maneira. Que ele fica feliz de qualquer maneira. Se o Palmeiras ganhar, ele fica feliz. E perdeu o vintão. Se o Palmeiras perder, ele ganha vintão. Perdão e empatar, ele ganha vint... ele ganha o vintão dele valorizado, porque o Palmeiras está super valorizado. Então o vintão dele vira 150 reais, 140 reais. Pois é. É isso. Aí ah, uma um explicação jogo. porque eu apostei com o Nogueiral, tá vendo? Tá vendo? Eu vou, eu vou, ou eu ganho mil reais, ou como é que chama? Ou eu, ou, ou eu ou ganho mil reais, ou eu vou ver Bolsonaro receber o que ele merece, não é isso? E não é só Bolsonaro, não. Todas as pessoas <laughs> que investem no Legacy, todas as pessoas que investem em ações, que investem em títulos, que investem em imóveis, são comparsas financiadoras da ditadura. Se você investe em uma ditadura, criminosa, assassina, você é comparsa dessa ditadura, não é isso? Essas Sim. pessoas merecem se fuder ou não? Merecem. Pois é, a maioria das pessoas são inocentes, elas agem pelo coração delas, não é isso? E é por isso que escreveu o Bitcoin Red Pill, para informar. Dizer, Olha, existe um negócio chamado Bitcoin. Você não é obrigado mais a financiar bandido e ditador. Agora, se você quiser insistir nisso, você vai o Lago de Fogo, não é isso? Você vai para destruição. É isso aí. E aí, fica o recado, pessoal, comprem o Bitcoin Red Pill. Não, ou baixem. Não não. Ou baixo de tá graça. Pra... Descreve, se você é. tiver Kindle, você lê de graça no Kindle, porra. Tem de graça. No L de liberdade tem ditado, de maior qualidade. Tem no Odyssey ditado. L de... Tem vários canais, porra, que tem isso aí. Você bota aí no, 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 no YouTube, no Odyssey. É, Bitcoin Red Pill ditado. Aparece, porra. Tem o um livro inteiro lá aí, se você quiser ficar ouvindo, não é isso? Sim. E eu tenho a versão PDF também, se alguém quiser pedir. Eu isso mando. tem no áudio. Mas... Botei a porra toda. Mas comprem pra dar aquela forcinha lá pro... O Renatão já falou que ele não recebeu nenhum seitado, mas pro é Alan. Alan um o Alan é o dono do projeto, velho. Alan é o dono Mano. do projeto. É. Vocês são bravos, vocês são bravos, porque eu, eu, eu já li a primeira versão, eu tô com a segunda edição aqui, mas como eu sou vagabundo, eu ainda não li. Melhorou pra caralho, já tem várias correções 40% mais páginas e 40% mais Eu vi que tá muito maior. Aí, Uma coisa que eu vi que, que eu ia ler, aí eu olhei e falei: Ixi, rapaz, tá maior. Deixa eu ler quando mas eu tiver. Mas não mais tinha, daqui. no primeira edição, não tinha sei Selo não tinha, é, como é o nome do, do vagabundo lá da Tesla, não tinha não é, tinha uma Elon porrada, Musk. é isso, não tinha não tinha Drunken Miller não tinha tanta coisa que aconteceu foi dois anos que porra durou, valor 10 não é isso ou não? Sim, sim, é dois anos no Bitcoin são 20. É 10 é anos de história né? mas é tem dez. semanas que, tem décadas que não acontece nada e tem semanas que acontecem décadas a gente tá passando por uma época dessa e é curioso um mundo... que antes do Elon Musk a gente tinha o John McAfee, lembra? é o McAfee, que... é Todo mundo ficava comprando os tokens que ele recomendava ali no Twitter. Você assistiu que... é o gringo no, na Netflix a mulher dizendo que ele era paga para defecar no cara, pra urinar no cara. Nossa. E... É. Você viu essa? Ele... ele nunca penetrou ela, nunca penetrou ela. Ela só queria, só queria essas maluquices e oral. É. Você a mulher é. conta tudo isso, velho? O gringo no Netflix. Esses caras são muito doidos, são muito doidos. Não, não tem. É... E o cara especialista em negócio de informação. Foi pego por uma foto que ele tirou com metadados e tudo, utilizando a operadora da Espanha e ainda com foto da bebida que se consumia na Espanha, na, na região específica ali da Andaluzia. Né? Tipo assim, o cara deu vários moles, uma soma absurda de moles de segurança, né? Estranho, né? Estranho. Muito excesso estranho. excesso de confiança, né? A maioria das pessoas que existiram no mundo. Será é, que é excesso de confiança? Ou será que é dublê sósia morrendo no lugar do cara? Ah, possível também, viu? Aquele Porque... cara lá da quadringa, aquilo ali quase certo, né? O outro. Do... Várias pessoas do... que teve fake death. o, o Mercéria... do cara do trilema lá, Miséria, para mim também foi fal falsa morte, o cara da quadringa foi falsa morte. Vários caras, você vê que é um contexto assim, de morrer no terceiro mundo, de ninguém vê o corpo, só anunciar dias depois. Várias coisas que você vê que é, uma, que é um padrão, né? Do cara gerar falsa morte, né? Renato, pensei numa coisa aqui que vai ser muito red pill. Como fica o mercado de apostas de morte? Com fake deaths. Pois é, a, a maioria dos apostadores vai ter que concordar que o cara morreu. Ele, o cara vai ter que, que gerar prova o cara morreu, não é só matar o cara. A maioria vai ter, vai ter que concordar. Inclusive, é pra isso que serve o oráculo, né? O oráculo não é... é a Chainlink, por exemplo, eu fui no evento da Chainlink hoje, que a ah, não que nossos nós vão garantir. Os nós, porra, minha pica. O meu nós é quem tem mais, a, quem, tem mais o, quem tem mais os tokens. Não tem, não tem token? A maioria das pessoas que tem token. É a tem que tem token de terceiro. É ele que vai dizer se a porra é verdade ou não é. Não confio Sim. nisso, porque ele quer dizer que é a na verdade eu não é apostador, não é isso ou não? Sim, um dele vai na virar um, um, um fact checker. Se eu apostei, se a maioria dos apostadores concordar, acabou, não é isso ou não? Todo mundo, ou não? Sim, é o certo. Ou, ou, ou botar um percentual, porque muita gente pode não se manifestar. Ou, não, por exemplo, dependendo de quantas pessoas aceitaram e de quantas pessoas. Man... Ou dá um prazo, sei lá, de 30 ou 60 dias, para a galera dizer se aceita ou se não aceita. E a maioria tem que aceitar, não é isso ou não? Porque depende também, porque talvez em milhares de pessoas apostando, poucas vão lá se manifestar que aceitam ou que não aceitam, não é isso ou não? Que reconhece ou que não reconhece o fato, né? Vai ter que ter mecanismo disso. Isso aí tudo vai ter que ser desenvolvido pelo mercado, não é isso ou não? Agora, Sim, a princípio, a é, é, é. maioria dos apostadores aceitando acabou, não é isso ou não? Sim. Tendo, tendo a concordância da maioria, acabou. Com certeza. O, não oposição, né? Uma posição, tipo assim, 5 ou 10% reconhecer que o cara morreu E nem é, 1% tipo, da galera condomínio. dizer que ele não morreu Não entendeu o que eu tô dizendo? A maioria sim? da galera silenciar tipo, é, O negócio é mais gente de reconhecer que ele morreu Do que apostadores afirmar que ele não morreu, não é isso ou não? né ó já Rendeu uns elogios aqui, ó Monstro Renatão dando show, aí sim Salve, Alan Pessoal aqui comentando esse negócio de notícias Eu acho interessante, hein? Eu acho interessante. Se você quiser fazer uma pautazinha, a gente faz aqui quinzenal e tal. Porra, tô à sua disposição, viu? Estou à sua disposição. Se quiser, agora é isso. Você corre o risco de perder o canal. Então, mais traca com todas essas coisas aí. Se você quiser, que o gente senta. Agora, o ideal para fazer isso é fazer com roteiro, fazer discutido e tal. Que aí você consegue botar o PI no negócio, se você não tomar, como a gente aconteceu aqui, o Shadow bem, o cara ficar tirando do ar. Botar o apito, dependendo do que a gente disser, não é isso ou não? É. Na live não dá para colocar o PI, né? É, Mas se gra não, gravar se dá. Pois é, você ganhou, porra, 20 reais, 15 reais de live, porra. Você, esses 15 reais, 20 reais, era capaz de você ganhar mais em monetização pelo fato do negócio estar mais bem feito e você não ser demonetizado, porque não vai ter xingamento nem nada, não é isso ou não? É, então, esses daqui eu não ganhei não, porque vai desmonetizar. É isso, o cara é. não jogou, 2 reais, esse de 2 reais dele é devolvido, é isso? É, é não é devolvido pra, pra ele. Ele A, perde? O, YouTube, o YouTube fica, é. Porra, que sacanagem é essa, velho? é, se desmonetizar o vídeo tem que, sad, tem, que no, tem que ser no Satoshi então esse negócio, o real, tá vendo como essa porra desse real é, o real é um novo, não vale nada, saldo em real não vale porra nenhuma o, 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 dólar, o dólar sintético vai ser mais valioso que o dólar verdadeiro, que o cara não vai poder fazer isso com você, tá vendo ou não? sim ó, o rapaz que comentou, sobe o canal na twitch, odyssey rumble, já tem já tem twitch, odyssey rumble tem mais algum pauta hoje ou acabou nossa conversa? Você gostou do nosso bate-papo? Oh, foi muito bom, Renato. Se você Graças quiser, a gente a pode a discutir. A gente pode marcar um para discutir os, os grandes erros dos autores Miguel, com print e tal, comentando a vida dos caras que eles fazem resposta, e aí vai aumentar a sua exposição ainda. A gente pode discutir notícia também, que é uma coisa também que bomba. Inclusive, o nosso próximo já vai ter acabado a eleição, né? Isso a gente vai comentar. Você é? É... acha que para o Bitcoin o melhor é Lula, não é isso ou não? Eu acho que. Para as pessoas, talvez manter o Bolsonaro, não porque ele seja bom, mas manter a, a pessoa que já está lá seja melhor. Mas para o Bitcoin, economicamente falando, melhor é o Lula. Aí é disparar é, o Bitcoin. É o dobro, porque mais pessoas vão comprar Bitcoin. E porque o Bitcoin vai comprar mais coisa no Brasil, que o real vai ser destruído, não é isso ou não? Sim, é, é o cara apostando no, no, contra o Palmeiras, porque o Palmeiras vai jogar e se ganhar, ele vai ficar feliz. É o ganha-ganha. Mas, mas Bolsonaro, em vários aspectos, foi pior do que o PT instituição institucional. O PT não aprovou a quantidade de, de leis feministas que Bolsonaro aprovou. Inclusive Dilma sancionou guarda guarda compartilhada com o padrão legal que era 90% das guardas para era 95% das guardas para mulher. Passou a ser padrão legal o cara ter direito de ficar metade do tempo com a, com a criança. Dilma passou uma lei altamente masculinista, anti inocêntrica. Bolsonaro só aprovou lei feminista e travequista, bicho. E defensora de falsa de, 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 denúncia de estupro, pelo amor de Deus, né? é absurdo. E, e o que eu fico mais puto com essas leis é o, o nível de subjetivismo que tem ali. Então não porra, tem uma é Norma penal, eu... em, norma penal genérica, porra aí, é? É foda né, em, aberta. Porque, porra. porque o é... direito penal tem que ser taxativo, né? Teria que ser, teria a primeira garantia da civilidade. É nula a pena, nule o crime se elege, Não a lei. Não há crime sem lei anterior que eu prescreva. Qual é a lei que prescreve a homofobia? Nenhuma. E tem um monte de gente porra, se ferrando por isso. Porra, essa é a garantia mínima. Essa é a garantia mínima da civilidade. Dizer, bicho, se você quer me punir, você tem que fazer uma lei antes do meu comportamento e não depois, não é isso? Você não pode punir. A, você não pode chegar e dizer, olha, quem usou quem usou o chapéu verde ontem tem que morrer, não é isso? Você, porra, mas eu não sabia que né, existia essa lei, não é isso ou não? Você não poderia se as leis. <laughs> os princípios fossem cumpridos. Tipo assim, o princípio da legalidade é o básico, porra, do básico. A gente tá, esse negócio que você está falando aí já é uma coisa mais avançada, recurso, é, do, do programa de jurisdição. São coisas ainda tipo assim, mais, mais, é, mais desenvolvidas. O básico do básico, do básico, é legalidade. É você não ser, não, não vir uma lei fudendo você retroativamente, não né? isso ou não? Sim. Sim, é, é basicamente o estabelecimento de um tribunal de exceção. Para cada conveniência jurídica não, que o STF. O um, um tribunal é que... de exceção é uma violação do devido processo legal. Sim. A aplicação de, aplicação de um crime sem, sem lei anterior é pior do que o um tribunal de exceção. Porque é uma penalidade de exceção. Eu, eu não tenho um problema de os caras criarem, por exemplo, ter uma guerra, acontecer alguma coisa, e criar um tribunal excepcional para julgar as pessoas naquela situação. Não entendeu é o que eu estou dizendo? Como Sim. teve o tribunal, o tribunal da comissão da mentira. Que, se, que julgou coisas que foram, que foram antes da, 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 da criação do tribunal, não é isso ou não? Não entendeu o que eu estou dizendo? Teve. Eu prefiro ser, ser julgado por um tribunal de exceção do que com leis que foram criadas depois do, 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 do cometimento do ato, não é, velho? Que porra é essa? Ou não? Com certeza, é absurdo total. É uma insegurança jurídica sem fim, né? O Brasil, e, e todo mundo que vem me perguntar de direito, se faz o curso, eu falo, cara, faz outra coisa, faz psicologia. Faz, sei lá, nutrição. Não, a conversa que eu tive com o menino. Antes de, dele botar no ar, eu esqueci o nome dele, que a galera ficou rede mentindo, hum, me xingando, o cara a porra toda, ele deu o dedo e tal. A minha conversa com ele era Sim. o seguinte: o você, conhece o conceito, você conhece o conceito de, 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 de custo de oportunidade? Você conhece o conceito de custo de oportunidade? É o custo de você não fazer o que você faria de maneira alternativa. Uma mulher, por exemplo, esse negócio de mulher, mulher estudar. É uma destruição de valor absurda. Nenhuma mulher normal, fértil, vai fazer nada mais valioso do que quatro ou cinco pessoas iguais ou melhores do que ela. Você, Se você pudesse ganhar metade da renda da vida de uma pessoa para financiar ela pra fazer faculdade de medicina, você vai botar uma mulher que pode casar e virar dundó com a mãe de filho, ou você vai botar num cara que não vai parir. Hein? Porra! Sim, esse sim. negócio de você ficar pagando mulher pra estudar, isso é destruição de valor absurdo. Isso só existe no estado social. Nesse negócio de mentira de, ah, você vai casar, romântico. Amor romântico é demoníaco, porra. O casamento é um contrato. Na hora que você ah, você deixar de, na hora que você deixar de considerar um, um, um casamento um contrato, ele imediatamente se torna uma tragédia. Ele vai ser uma das duas coisas: escolha contrato ou tragédia, não é isso ou não? Sim. Ou você encara ele de maneira racional é. ou de maneira emocional que vai é terminar em dor e arrependimento, não é isso? Ou, ou é o céu, lida... ou é uma prisão. Porra! Você vai, você, você, Dá vontade de você dar porrada, grito na criança, você disciplinar a criança? Nunca. Se da minha vontade, eu só faria minha filha sorrir, meus filhos sorrirem, porra? Sim. Você tem que utilizar, você tem que utilizar a racionalidade sobre o emocional, porra. Quem segue a Jesus, quem segue a Deus, segue a verdade, tem que fazer, tem que seguir o bom, tem que ser bom. Não, não, não buscar a felicidade, não é isso? A felicidade momentânea, constante, busca quem serve o diabo, porra. A gente tem que ser bom, a gente tem que fazer o que é certo. Fazer o que é certo muitas vezes é fazer alguma coisa contra a nossa vontade, contra o nosso interesse no curto prazo, para ter uma coisa mais valiosa no longo prazo, que o que o Seifedin explica lá, do, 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 do preferência temporal, não é isso ou não? Sim. É isso. É complicado. Lula é o um anticristo, rapaz, Lula serve ao pai dele, como o Bolsonaro também serve ao pai dele, não é isso? A diferença é que Lula é um inimigo declarado, ele faz o que diz. Bolsonaro diz que vai trabalhar pela liberdade, chega lá, acelera a CBDC, bota vários serviços públicos com biometria chinesa e, e diz que vai combater o esquerdismo e indica só esquerdista e, e 80 leis feministas, né? A diferença é essa: você tem que escolher entre um traidor, entre um falso amigo e um inimigo declarado, né? Eu escolho 14, Kelmon, padre Kelmon, não é isso? É, padre Kelmon. <laughs> Tem Kelmon, né? Do Pokémon. 14, o partido de Cogos. cogos é 038 é. e padre Kelmon é 14, não é isso? Ô Richardson, eu tenho uma notícia para te falar. O nome do seu pai é Richard, tá? E se o nome do seu pai for outro, o nome do seu pai é Richard, tá? <laughs> Aquele negócio lá, como é? que... Meu pai disse que você tava me, me, me espionando, nem né? se ele não ele é seu pai, não é isso? Não tem um meme desse? Tem, da FBI, né? Ele não é seu pai, né? Do Zuckerberg. Ah, meu pai disse que você nos, nos espiona. Ele não é seu pai. Muito bom esse meme. Tem uma, tem uma daí... piada de português, você conhece que o cara tem oito filhos, oito filhos morenos, nem é E um, um louro de olho azul. Você conhece essa história ou não? Não. Aí o cara tá pra morrer, ele chega pra mulher e diz: A pessoa só quero saber isso. Se esse guri, ele é meu. Porra, os guris são todos morenos, esse louro de olho azul, que porra é essa? Não sei o que, eu não consigo aceitar isso e tal. vizinho era moreno. Aí, aí a mulher falou assim: é só isso que você quer saber? Ele é, é. Aí é, antes do cara morrer: esse é. <laughs> é. É só desse que você quer saber, né? Dos outros, <laughs> é só isso bem. que você quer saber mesmo. Esse é. <laughs> Muito bom. <laughs> Falando em português, ele estava aqui na live, mas acho que já, já deve estar tarde lá em Portugal. Rapaz, eu tive experiência extraordinária em Portugal. A, a sociedade portuguesa sabe muito menos do que a é brasileira do que a é Bitcoin. Ele, ele, eles estão no que a gente estava há cinco anos atrás. Então, tipo assim, tem muito programador, caras que têm um, um contato com a, a meta-realidade, né? Que são céticos. Na Europa, eu morei na Europa há alguns anos, eu estudei lá. Eu tive colegas europeus que diziam que preferiam pagar imposto, tinham mais orgulho em pagar imposto do que sustentar os pais. Porque quem pagou a saúde e a educação e em garantir empregos a eles era o governo e não os pais deles, porra. Eles já chegaram num ponto. E é esse tipo de gente que se extingue. Porque na hora que ele não entende o valor da família, ele não vê porque é ter filho, não é isso? Ele é não tem gratidão é nenhuma com o pai mesmo. e a mãe, ele tem gratidão com o Ministério da Educação, não é isso? É uma lavagem cerebral constante que o Estado Foda. faz. Foda. E Foda. você acaba perdendo os valores completamente. Uma pessoa que fala que prefere pagar imposto do que sustentar os pais. Não, mas ele diz, meu pai nunca pagou minha escola, quem pagou minha escola foi o governo. Meu pai nunca pagou minha saúde, quem pagou minha saúde foi o governo. Ele tem um argumento, não é isso ou não? O pai é dele, na verdade, de não foi pai dele. O pai dele não tinha poder sobre ele, pátrio. Ele não era ele, era, ele foi filho do governo, porra. Ele tirou o filho do cara, ou não? O pai dele foi tutor dele. Mas não tinha poder nenhum sobre ele, o pai dele não podia dar um tapa, um grito nele, ensinar nada a ele, que fosse contrário na escola, não podia nada, ele não era pai do menino, não é isso ou não? É, absurdo. É isso que a gente tá indo. É pra esse caminho que a gente tá indo. E Bolsonaro colaborou com tudo isso, aprovando 81 leis feministas. Isso. E Bolsonaro é um bosta. Ele tinha uma missão divina. Ele tinha uma missão divina. Ele chegou lá e resolveu servir o pai dele. Isso. Eu não acho que ele tinha uma missão divina, não. Eu acho que ele sempre foi um bosta. Todos nós. É porque é, na, na Bíblia, a maioria dos caras se acovardaram no hora a maioria dos caras se acovardaram, inclusive os muçulmanos existem por causa disso, o filho bastardo, né? Que Deus prometeu que ia dar o filho pro cara, ele disse que a mulher era velha, comeu a escrava. Vários caras. Se... Normalmente, em regra, os caras se acovardaram na hora H. Geralmente. A, a, pode... Tem vários exemplos na Bíblia. O único que não se acovardou na hora H foi Jesus mesmo, velho, que foi até o final. Isso é. Eu não acho que a missão política seja algo tão relevante. E não acho que fora da política o Bolsonaro seja relevante. Não, ele não, ia, ele não ia resolver o Estado. A missão dele não era limpar o Estado, nada disso. A missão dele era promover a alternância de poder, a eliminação de outro grupo para que eles começassem a mamar agora. A questão é que todo mundo que apoiou Lula, ficou, quem apoiou Lula até o fim ficou impune e ficou rico, e quem apoiou Bolsonaro, quem elegeu o Bolsonaro, ele traiu. Lula fez tudo o que ele prometeu e segurou a barra de todo mundo que elegeu ele, e Bolsonaro fez o contrário, ele enriqueceu pessoas que não elegeram ele, e as pessoas que elegeram ele, ele traiu de maneira completa, não é isso? E que defendeu aqui ele aqui foi pra cadeia. quê? Você vê isso aqui é essa semana? Não, o que foi senão da menina do ProUni? O que foi isso? Ah, a... Aquela mina do Castanhari, qual que é o nome dela? Não sei o que é. Eu é uma. Castanhari. Castanhari é um youtuber famosinho de. Posta sobre história. E. E, e a mina dele é ex de um cara que era do Vistel, e Stefan, isso mesmo. Aí ele postou um puta testão que ele tava com o Lula, que ele tava... Tipo, ele tirou uma foto com o Lula e postou que ele tava emocionado porque a esposa dele falou que ela... que foi graças ao Prouni que ela estudou, que ela não tinha perspectiva e tal. Aí os caras desenterraram a capa da Playboy dela, <laughs> que foi quem realmente pagou a faculdade da mina. Aí tá todo mundo falando isso que é. Foi é o que eu falei. Foi o que eu falei. Não sou eu que tô dizendo, são Tomás de Aquino, os clássicos diziam: a maioria das mulheres tem duas vocações naturais pra mulher. Ser mãe ou garoto de programa, não é isso? Tem mulheres que são santas e tal, que, são, que não são nem mulher nem mãe. Mas a maioria delas tem uma vocação natural de ser mulher ou mãe. Não é isso? De ser esposa decente de alguém ou de ser prostituta, não é isso? Não são essas vocações naturais da, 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 de toda mulher? Você, ou, se você não criar sua filha para se casar bem cedo, como o Bill Gates fez, Bill Gates está casando a filha dele com 24 anos, no primeiro namoradinho de 20 anos dela, não é isso ou não? Se você não fizer isso, a tendência é que ela seja o quê? João 4, Jesus diz a uma mulher que deu a quatro homens que ela nunca vai ser esposa de ninguém. Imagina uma mulher que deu 40, 400 homens, igual essas meninas de 15, 20 anos. Pô, de Deus, né? Primeiro, que essa mulher não é mulher de ninguém. Uma mulher dessa não, já, já foi mulher de 50 caras, nunca vai ser mulher de ninguém. Ela no máximo vai respeitar o cachorro dela que na hora que ele trancar lá dentro, não é isso ou não? Isso que ela vai respeitar, ok? Sim, sim. o pai dela ou é o diabo, ela nunca vai ser esposa de ninguém. E Jesus é muito claro isso. Não existe esse negócio de ex-mulher de ninguém. Não existe. Se você se unir a é uma repudiada, você é adulta e você fez ela ser adulta. Uma repudiada sem culpa. É muito claro a Bíblia. Lê o décimo mandamento. Vai lá e lê o décimo mandamento lá no início da Bíblia, no primeiro livro de todos. A relação do homem. Deus nunca mandou a mulher amar o homem, porque Deus nunca ordenaria uma coisa que ela não é possível de fazer. Você já assistiu Pequeno Príncipe lá, quando chega, o cara diz Ah, eu, eu sou o rei do universo, peço o que você quiser Você, você, você já leu Pequeno Príncipe? Já Aí o, o cara fala assim, rapaz o, o, Eu quero o um pôr do sol agora, ele diz, não, seu pôr do sol Eu ordeno o um pôr do sol, é 5h45 Não, mas eu quero agora, se eu ordenasse agora Eu não seria o rei do universo, eu só ordeno a coisa com você obedecido, se eu ordenar uma tartaruga Voar, o que é que tá errado? Eu a tartaruga a Tartaruga não Meu tem cara. asa, porra Então, Deus só vai ordenar a gente a fazer Coisas que seja possível a gente fazer, né, isso ou não Sim. A mulher não, não controla o sentimento dela. Quem controla, quem, quem tem condição de amar qualquer um que se apega, que não tem negócio de resistência ao torce e tal, é o homem, porra. Por isso que é a obrigação do homem amar a mulher. Qual a obrigação da mulher, qual a obrigação da, da mulher na Bíblia em relação ao marido? Não sei. Honrar e obedecer, não é isso? Tem lá é. várias vezes, no Novo e no Antigo Testamento, a obrigação dela é honrar e obedecer. A, as mulheres estão dispostas a honrar e obedecer ao marido? Nessas aí, muito menos. Pô de Deus, né? É isso aí, pessoal. Vários comentários aqui. Onde a gente mandou o nome da menina. Não, ela não é mulher de ninguém. Ela nunca vai ser mulher de ninguém. Ela tem uma resistência maior à oxitocina, a hormônio de prazer e de emoção do que um diabético tem de insulina, porra. Não adianta, dá altíssimas doses, ela não vai sentir nada, velho. Ela é incapaz. É o negócio do, do olhar de mil milhas que o cara volta da guerra. É isso aí, porra. É, é viciado, Infeliz... né? É um sistema infelizmente viciado. Infelizmente ou felizmente, um homem dormir com milhares de mulheres não destrói a capacidade dele de amar outras mulheres, de amar filhos, nada disso. A mulher, sim. A, a, por infelizmente ou felizmente, a nossa fisiologia é diferente, velho. E isso é uma questão evolutiva. A mulher tinha que se adaptar. O leão, quando ad adquiriu nova leoa, ele come os, le os filhotes na frente da mãe e lá deixa. Isso é da natureza humana. A mulher sempre teve que se adaptar à submissão ao, ao macho mais poderoso, seja lá o que for, porque, assim, que ela dependia de, do, da provisão do cara e da proteção, não é isso ou não? As estratégias Sim. evolutivas são completamente diferentes. 80% dos homens que existiram nesse planeta não tiveram filhos. Mais de 80% das mulheres que existiram nesse planeta tiveram filhos. E é exatamente o número de curtidas de homem em mulher e mulher em homem nesses aplicativos de sexo. As pessoas fazem as coisas por um motivo realmente de seleção natural, de natureza humana. Se você aceitar a natureza das coisas, você aceita Deus. Se você negar a, a, a natureza das coisas, você serve o diabo, que é a mentira, não é isso? Brabíssimo. Bom. Deu duas horas e meia já. Vamos encerrar mas, Renatão, fica fica essa ideia aí no ar da gente fazer alguma coisa aí mensal eu tô à sua disposição, velho. Eu tô umas à sua disposição. agora é isso, eu não quero lhe prejudicar é possível de você se fuder por causa desse negócio de xingamentos e tal, se você quiser fazer um negócio sistemático, a gente comenta a notícia uma vez por mês, porra, mas com o roteiro, você botando pipi, aí você não desmonetiza o canal nem nada não é isso ou não? eu não tô ligando pra isso, Renatão se, se, se cair o canal, nós faz outro e se a gente fizer um, um, um comentando, se a gente fizer isso, um comentando, outros produtores de conteúdo que tem canais que dão resposta, aí bomba o canal. Porque na hora que um cara desse que tiver 50, 100 mil seguidores fizer uma resposta mesmo metralhando, a galera vai ter que vir aqui ver o que porra é, não é isso ou não? É, com certeza. Ah. A ideia é legal, a ideia é legal. É sempre uma aula se você falar e a gente consegue fazer um negócio bem legal, nesse sentido. Pegar umas notícias, pautar, separar ali as... A hora, mês, a hora, a hora importante, a hora importante de evangelizar, de lembrar as pessoas que o Bitcoin é imperativo moral, é na baixa. E eu não estou dizendo que o Bitcoin ainda vai cair mais, eu acho que vai cair mais. Caiu mais de 80% todos os ciclos. 80%, é 3500 dólares, não é isso? Sim. Ainda vai cair mais, porra. Falta cair mais, ainda falta muita dor. Os Estados Unidos vão levar o juro para caralho ainda. Só vai parar de levar o juro se acontecer algum desastre aí atômico, não é isso ou não? Isso. ele vai matar a Apple vai matar a Tesla vai matar todas essas essas empresas tem empresas caixa porra eles não devem Apple não deve Apple é, é Tesla não sei mas Apple Tesla é como é. meu nome esses negócios esses caras já estavam esperando por isso são é, eles são é o é, é, é um sistema fascista porra eles são parte do governo americano a Amazon só existiu graças a diversos contratos. Esse negócio de, de, de vender coisa não é nem 1% da arrecadação da Apple, da, da Amazon. A hum. Amazon vive de contrato com o governo de AWS, porra, não é isso? É, hoje a Amazon é puro AWS. Não, sempre foi, sempre foi, sempre foi contrato com o governo. Hoje em dia a AWS já tem mais privado do que com o governo. A Amazon só existiu por causa de contrato militar. Os caras botaram desde o início, contrataram um monte de criminoso comprovado aí do ex-Nodem, do, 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 do para inclusive utilizar dados que eles roubavam dentro da Amazon, porra. Essas, essas empresas elas são intimamente ligadas aos tomadores de decisão dos Estados Unidos eles têm um caixa fudido porra Facebook olha, olha só na mão só... de quem tá o Ethereum hein pois é JP Morgan essa galera todos os ataques de engenharia social contra o Bitcoin eles estão obtendo sua informação eles estão obtendo sua riqueza eles estão fazendo você cometer crimes para depois você ser acusado por de tudo eles é total é destruição mesmo é... o objetivo disso é destruição do cara exatamente é completo bicho. E só o Bitcoin é o renascimento moral da sociedade. É isso. Você, você não precisa do Bitcoin para ter o um renascimento moral. Você pode, tipo, só você e tal, se ir para o mato, orar e virar um santo. Agora, coletivamente, a única maneira de você restaurar mesmo o negócio é você restaurar as condições de você ter família, de você ter filho, de você ter contratos. Isso só existe com o colateral supremo com é o Bitcoin, né? Só vale a pena poupar na hora que você tiver onde botar a poupança sem ser roubado, não é isso ou não? Você não precisa poupar para ser salvo. Você pode ser salvo de coração e tal, pelado no mato. A questão é que você não consegue escalar isso, né? A escalar, você só consegue escalar isso com o efeito rede, com a criação da nova sociedade, com as novas regras, os novos contratos que vão ser feitos através do Bitcoin, né? Isso que é a restauração da moralidade, né? É isso aí. E deixa esse, esse finalzinho aí, né? essa, essa aula. Agradeço aí, Renato, pela presença. Muito obrigado. Fica o convite aí para a gente fazer mais vezes. A gente vai bolar um formato legal aí. E agradeço o pessoal aí que ficou no chat com a gente. Quase três horas de live. Aguentando uh, toda essa red pill. Então, muito obrigado e vou encerrar.